temple. I know it's darkest. Just before the dawn. This might be the hardest season. I know it hurts. Won't be too long. Cause you're closer than you think you are. Closer than you make me fall. So look to the sky. Help is on the way. It's not over. No, it's not finished. Said it's not ending. It's not ending. It's only the beginning. When God, when you have Jesus at the center of it all things are new. All things are. Something's starting to move. I feel something starting to shift. Something is moving. Turning around. Seasons are changing. I feel like preaching this.
portion of the roof not over. Somebody came into the building suicidal. Not over. Somebody came into the building thinking this is the last day. Not over. And you're going to be able to stand in that relationship. Somebody came with a report from the doctor that's got you all tied up. This whole night has suddenly been stopped to tell you when God is in it. Oh, when God is in it. Somebody shout, when God is in it. Shake somebody next to you. I know it's. Glória a Deus. Graças a Deus. Boa noite a todos. Na paz de Cristo. Mais uma live, mais um bate-papo teológico com um tema de grande importância, onde nós iremos aprender um pouco mais da preciosa palavra. Vamos sugar o pastor Robson aqui o máximo para nós aprendermos mais acerca da palavra de Deus, amém?
Quem vos fala é seu amigo, pastor Alex Santos, pastor da igreja local Brasil para Cristo, Cidade Nova, São Miguel. E também está aqui nosso amigo, companheiro, pastor Robson de Magalhães, o homem que Deus tem sido um canal de bênção nas nossas vidas. Pastor Robson, se apresenta aí, boa noite. Graça e paz a todos, boa noite, pastor Alex Santos, boa noite, Rafael. Boa noite a todos, os que já estão nos acompanhando, que estarão entrando na live nesta noite. Mais uma vez, eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade, o Senhor sempre sendo bondoso, generoso, por meio da vida do Senhor, então agradeço a Deus por tudo que Ele me fez. Porque, na verdade, pastor, tudo que nós somos e temos é por causa dessa graça infinita, maravilhosa, que Ele nos concede e que Ele nos dá, né, um presente todos os dias. Agradeço a Deus também pela pessoa do Senhor, que humildemente abriu essas portas, que por meio da nossa igreja possamos levar conhecimentos às pessoas. Agradeço ao Rafael, que sempre está ali atrás da máquina, né? E não é fácil. Obrigado, Rafael. E a todos os nossos irmãos aqui da Brasil para Cristo. Peço mais uma vez a gentileza dos irmãos, quem puder, compartilhar, né, pastor? Deixa o like. O tema hoje está super propício e eu acredito, pastor, que ele deixará de ser polêmico em alguns pontos. Essa é a minha oração a Deus nesta noite. Amém. Vai ser muito esclarecedor para você que está entrando aí e não sabe o tema de hoje, é doutrina versus usos e costume. Mas vai ser esclarecido hoje no decorrer da live. Não tenha pressa, assiste com calma, ok? Se achega aí num cantinho da sua casa aí e presta atenção na live do começo ao fim. Nós já não vamos chegar já na voadeira, nós vamos dar uma introdução devagarzinho para os irmãos compreender. Eu estava conversando com o pastor Robson antes de nós iniciarmos a nossa transmissão, e ele estava falando algumas coisas, eu fiquei maravilhado. Vai ser bom, amém? Mas, irmãos, antes de estarmos aqui já partindo para as perguntas, né, eu quero pedir ao pastor Robson dizer como é que nós fazemos para os irmãos que querem convidar o senhor para dar um seminário, para pregar no congresso, na vigília. O senhor sai para pregar, não sai, pastor? Sim. Deus tem me ajudado. Eu tenho atendido agendas assim, de pessoas mais próximas e pessoas que realmente têm esse compromisso com a palavra. O senhor sabe que eu já fui pregar em alguns lugares e, às vezes, as pessoas não entendem que a palavra tem que ser primazia na vida de todas as pessoas, mas Deus tem abençoado e abrido as portas. Então, quem quiser, pastor Alex, chamar e abençoar o trabalho que Deus me deu, né, em conferências, convenções, simpósios. Eu estarei em janeiro iniciando já, sendo palestrante de uma conferência que vai ocorrer na Assembleia de Deus Brás, Madureira, Ministério Madureira. E lá serão 2 dias que eu vou estar falando acerca de missão e evangelismo. Legal. Entender quem está à frente desse trabalho, então já vou estar iniciando. Fora também lives, entrevistas, por meio do telefone DDD 11 9408 4513. O DDD 11 9408 4513. Esse telefone é um telefone disponível para esse tipo de trabalho, pastor. Obrigado. Amém. Durante a transmissão, o nosso técnico, Rafael, vai estar passando aí embaixo. Aí você pega com calma. Eu conheço o pastor Robson. Pastor Robson é um amigo particular. Super recomendo, ok? Um homem que tem compromisso com a palavra, ético, ok? Não é um aventureiro, um paraquedista que vem pregar na igreja dos pastores para deixar dor de cabeça. É um homem que prega a palavra, ensina a palavra. Amém? Então, você que quer fazer um seminário, um congresso, eu recomendo, ok? Aproveita, porque agora que ele está tendo tempo mais para atender as agendas, porque bastante estudo, né, pastor? Fazendo mestrado. Exatamente. Terminou esse ano, após, né? Eu me formei, porque para os irmãos entenderem, falei assim, não, é um aventureiro, né? Não, eu defendo uma teologia bíblica voltada
para o pentecostalismo, porque eu creio, porque isso é bíblico, nos dons espirituais para a nossa igreja, para a igreja contemporânea. Então, o senhor sabe, nós somos contemporâneos, fizemos junto o bacharelado. Este ano eu finalizei uma especialização em interpretação bíblica, a entrega da monografia é agora, né? E também sou mestrando em estudos bíblicos e pastorais. Então, as minhas especializações são voltadas para estudos, né, na teologia bíblica, tanto no Antigo Testamento, Novo Testamento. É desta forma que Deus tem me conduzido para as formações na minha vida, pastor. Obrigado. Amém, pastor. Eu estou fazendo isso, irmãos, não foi nem o pastor que pediu. Eu senti da parte de Deus, porque uma pessoa do gabarito do pastor Robson não pode ficar fazendo tenda, né? Então eu tenho que ficar como Barnabé, né? Vou ter que apresentar o senhor aí para os apóstolos aí. E o seu... Ontem, aula, o doutor Bernardo falou sobre isso, falou da importância de Barnabé na vida de Paulo. Olha pastor, aí, eu estou sendo que, Barnabé na tua parece vida. Parece que foi uma coisa assim, olha, o senhor está falando isso, realmente o senhor me falou que Deus colocou isso no coração do senhor, e ontem o doutor Show falou da importância de Barnabé, porque quando Barnabé levou Paulo para os apóstolos, todo mundo falou, não, esse é um assassino, esse perseguia a igreja. Aí Barnabé falou assim, então as pessoas oravam para Paulo com desdém, com repúdia, com medo, falou, não, esse aí é um fariseu dos fariseus, né? Uma pessoa extremamente contrária a hereses, né? Que significa seita, hereses nazarene, que significa seita dos nazarenos no grego, e aí Barnabé pegou ele na mão e falou assim, deixa eu apresentar aqui, poxa vida, glória a Deus pela amém. Analogia. Amém, eu que me sinto honrado, pastor, de ser um Barnabé na vida do Senhor. Amém? Pastor, hoje o nosso tema é sobre doutrinas e usos e costume. Sim. E eu quero já fazer uma pergunta, o Senhor responde para nós, tá? No contexto atual, pastor, fala muito sobre usos e costume. Hoje, no século XXI, nós falamos muito sobre usos e costumes e doutrina. E qual é a diferença no contexto atual, esse tempo que nós estamos vivendo, século XXI? Essa pergunta, eu já quero abrir aqui de uma forma preliminar, o senhor que já falou, não, pastor, eu quero essa pergunta, então já quero trazer aqui o crédito, né, ao senhor por fazer esta pergunta. Eu não havia pensado, quando nós montamos toda a pauta, porque nós montamos uma pauta, né, pastor, e às vezes acaba fugindo um pouquinho, porque é muito natural. Os irmãos podem fazer perguntas, os irmãos podem estar enviando, o Rafael vai estar ali, de prontidão para poder enviar a pergunta. Então, vamos lá. É bastante interessante isso, eu quero que os irmãos entendam, pastor, os que estão nos acompanhando ao vivo, que vão nos acompanhar posteriormente, que quando se trata de doutrinas e usos e costumes, eu estou falando da época atual, do século XXI. Por quê? Porque houve um desenvolvimento em se tratando de doutrina e cultura. Tá? Cultura e usos e costumes são as mesmas coisas, tá? Estão atrelados. Então, no contexto atual, para ser bastante simples, para alcançar todos os irmãos, o que é considerado uma doutrina? Doutrina são verdades universais que o texto bíblico nos apresenta. Acerca da Trindade, é uma doutrina bíblica. A justificação pela fé, salvação pela graça, encarnação de Deus, vida de Deus, morte de Deus, ressurreição de Deus e o retorno de Deus, eu estou falando de Jesus Cristo, que é a segunda pessoa da Trindade. Então, todos esses temas são doutrinas bíblicas, universais, verdades absolutas. Em se tratando de usos e costumes, no contexto atual, as pessoas remetem a questões culturais, como tatuagens, bebidas alcoólicas, aborto, músicas seculares, esportes radicais. Então, estes temas são tratados como usos e costumes. Na minha época, em 96, o senhor é contemporâneo, os usos e costumes estavam mais atrelados com roupas. Mulheres usavam vestidos, homens usavam calças. Na época do meu avô, existiam chapéus, tinha até uma chapelaria, tinha um diácono que só pegava o chapéu. Então, o homem, ele era obrigado a usar chapéu, o homem cristão.
Então, o que são usos e costumes? São as coisas cotidianas que as pessoas realizam no dia a dia, até uma redundância. O que é a doutrina bíblica? São as verdades absolutas, universais, contidas nas Escrituras Sagradas. Este é o contexto atual, mas teve um desenvolvimento, pastor. Legal. Eu não responde agora, não. Vamos deixar os pessoal aí, daqui a pouco nós vamos perguntar sobre tatuagem, viu, irmãos? Hoje nós vamos... E o pastor não vai fugir, não. É pecado ou não é? Né? É fazer tatuagem, é pecado ou não beber uma manguaça? Né? Então, espera aí, deixa nós aquecer aqui, o pastor aquecer aqui. Então, doutrina nos tempos atuais é regras que estão fundamentadas na Bíblia, pastor? Isto, para o contexto atual, doutrinas bíblicas são os ensinos que são aceitos de forma majoritária por todas as igrejas sérias, sejam elas tradicionais, reformadas, pentecostais ou neopentecostais. É para todas. Todas elas, de uma forma unânime, cravam. Isto é bíblico. Exemplo da Trindade. Isso é doutrina. Isso é doutrina. Trindade. Doutrina bíblica. Doutrina bíblica, aquilo que deve ser ensinado. A encarnação de Jesus, a vida, a morte, a ressurreição e o seu próximo retorno. Isto é bíblico. Então, são doutrinas. E batismo nas águas? Batismo nas águas também é uma doutrina bíblica. O problema é o modo que as pessoas fazem, mas isso vamos deixar para lá. É outra situação. Porque depois é um tema para uma próxima live. O ide também seria, pastor? O ide, a grande comissão de Mateus 28, pregar o evangelho. Ordem, né? É uma ordem, o verbo está no imperativo, no grego. Então, não é só para pregar, é para fazer discípulos também. Então, é uma coisa que é majoritário, é unânime, não tem discussão. Né? Então, eu vou dar um exemplo. No Brasil, agora é noite. Não importa a cosmovisão da pessoa. Se ela negar isto, ela é negacionista, de uma coisa óbvia. Então, isto é uma doutrina bíblica no contexto atual. Usos e costumes são práticas diárias que as pessoas assim o fazem por causa da sua cultura. A exemplo da tatuagem, como eu falei, músicas seculares, jiu-jitsu. Né? Pode fazer jiu-jitsu, pastor? O cristão pode fazer jiu-jitsu? Então, isto são coisas que acontecem dentro de uma determinada cultura, de uma sociedade. Mas o que é importante dizer, eu estou dizendo e explicando o contexto atual. Bastante devagar, pastor, para as pessoas compreenderem que eu estou falando no contexto atual. Sim. Houve um desenvolvimento natural de doutrina e cultura, que é a mesma coisa que usos e costumes. Amém, irmãos? Então, presta atenção, irmãos. Vai ficar gravado também, escuta depois com calma, né? Vai prestando atenção aí. Pastor, quando se fala ou quando se trata de doutrinas e usos e costumes, algumas pessoas respondem, isso é pecado. Isso não é pecado. Como responder simplesmente, é pecado e pronto, acabou? Como que resolve essa situação? É bastante interessante também as pessoas entenderem o seguinte, que quando se trata de doutrinas e uso e costumes, nós não podemos ser simplistas. Não basta dizer para a pessoa, isso é pecado. É que nenhum pai dizer para o filho, é pecado e pronto, acabou. Exatamente. Eu ia até pegar o exemplo do meu Pedro, está aqui na minha cola, meu Pedro de 6 anos. Então, o que ocorre? Nós não podemos chegar simplesmente para as pessoas, hoje, no século 21, atreladas a tantas informações, pastor, e dizer assim, isso você não pode fazer, isso você pode fazer. Não, não podemos. O meu Pedro de 6 anos pergunta, por que eu não posso? Aí eu tenho que explicar para ele, filho, não pode colocar o dedo na tomada, porque você pode tomar um choque. Eu falo de uma forma simples, não vou falar que ele vai ser eletrocutado, que ele não vai entender. Você vai tomar um choque. E se você tomar um choque, vai doer. Quando dói, você não chora? Choro. Exatamente. Lembra quando você tomou vacina? Eu começo a fazer analogias. Lembro, ai papai, doeu muito a vacina. Então, se você colocar o dedo na tomada, vai doer da mesma forma. Você quer? Ele não. Quando eu explico isto a ele, eu estou trazendo luz. Todo líder, pastor, olha, presta bem atenção no que eu estou dizendo. Todo pastor, todo líder, ele deve ter uma formação acadêmica. O problema é que nós estamos num contexto pentecostal que isso é afastado. Quando nós vamos para umas igrejas mais tradicionais, reformadas, isto, pastor, lá é uma norma a pessoa ter uma formação. Isto é uma regra. A regra aqui é a pessoa falar línguas estranhas. Olha que absurdo. E às vezes a pessoa não fala línguas estranhas, mas é um baita de um líder.
Então, por que eu digo ter uma formação acadêmica? Pastor, o grande erro nosso é pensar que Deus revela as coisas no monte. Pessoal, Deus deu uma Bíblia, eu trouxe aqui já o Paulo On, que fala, Deus falou a língua dos homens, é uma sugestão para que as pessoas comprem. Deus deu uma Bíblia não para ser lida, para ser estudada. Pastor, eu não consigo fazer um seminário reconhecido pelo MEC, que é caro. Tem os livres, são excelentes. Pastor, eu não consigo fazer um bacharel, tenho um médio. Não consigo fazer um médio, faço um básico. O que eu estou dizendo é o seguinte, se nós pegarmos todos os ofícios, médico, dentista, policial, enfermeiro, padeiro, todos eles passam por um curso um pouco mais avançado ou não. Então, é isso que é importante. A formação, que nós titulamos hoje como acadêmica, ela é fundamental. Por quê? Porque os pastores e presbíteros ou bispos, porque é tudo, são sinônimos essas palavras. Sim. No Novo Testamento, esses homens têm a função do quê? De instruir, ensinar. Olha o que Paulo fala para Timóteo, maneja bem a palavra, instrua, exorte, console, porque é por meio dela que as pessoas vão crescer. Olha o ensino que Paulo traz para Timóteo. Então, nós precisamos chegar até as pessoas e dizer assim, isso não é pecado, por quê? Tal texto, tal contexto, está dizendo isto, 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 vai satisfazer a alma da pessoa e vai trazer luz à pessoa. Muito bom, pastor. Eu quero, daqui a pouco eu vou fazer a terceira pergunta, né? Os pessoal estão entrando aqui, eu só quero dar um agradecimento aqui e continuar aqui o raciocínio, tá? Deus abençoe a irmã Jane, Deus abençoe a irmã Mônica, a esposa do presbítero Márcio. Márcio é uma bênção, a irmã Mônica, Deus abençoe, irmã Jane, diaconisa também aqui da igreja, o Renato Silva, Deus abençoe sua vida, a minha esposa Joelma Santos está assistindo, Deus abençoe sua vida, a irmã Márcia Sampaio, uma guerreira também, Deus abençoe, a missionária Carme Magalhães, olha aí pastor, sua mãe, né? Também Deus abençoe a senhora. Está o Carlos Ferreira também assistindo, Deus abençoe sua vida, irmão Carlos. Irmão Carlos está procurando uma faculdade para fazer teologia também. Amém, né? Ele está fazendo pesquisa, estudando. Ele tem uma admiração muito grande pelo senhor, pastor. Irmão? Irmão Carlos. Irmão Carlos, Deus abençoe. Poxa vida. Ele sempre fala do senhor, ele é uma bênção, pastor, né? Glória a Deus. Eu não conheço, né? Amém. Deus abençoe, irmão Carlos. A irmã Marta Marinha de Souza, a paz do senhor, deu aqui uma paz do senhor. O Aldecir Campos, olha só, Deus abençoe sua vida. Irmão Jorge. Shalom, irmão Jorge. Poxa, tem bastante. Glória a Deus. O presbítero Pedro já veio com a voadeira aqui em cima da gente. Aniversário dele essa semana, né? Meus parabéns, viu, presbítero. Pedro. O Pedro é uma bênção, né? Nossa, eu amo muito demais esse rapaz. Inclusive, todas as quinta-feiras, é um culto que ele tem responsabilidade aqui de conduzir, orar, né? Ele ora, é um homem de oração, sempre tem convidado aqui uns pregadores também abençoados, selecionados. Eu falo muito do Pedro, senão eu choro, né? O senhor sabe que eu sou chorão, né? Eu devo para o Pedro porque eu não consigo acompanhar os cultos por conta da faculdade. Mas eu te amo, viu, Pedro? É um obreiro de valor, pastor. O senhor sabe que isso. O senhor sempre fala, não, pastor, está aqui meu braço direito, tudo. Eu sempre falo do Pedro. Pedro é um obreiro de valor. Pedro é uma bênção. Ele colocou aqui, todas as coisas me são lícitas, mas nem todas as coisas me convêm. Está na pauta, Pedro. Todas as coisas são lícitas, mas eu não me deixarei dominar por nenhuma. Então, está na pauta aqui, daqui a pouco o pastor Robson vai falar alguma coisa, né? Irmã Vera Luísa, Deus abençoe. A minha irmã Adriana, Deus abençoe a sua vida, amém? Os irmãos que quiserem fazer pergunta, tem liberdade. Pastor Robson, vamos para a terceira pergunta aqui. Amém? A doutrina se desenvolveu como o senhor disse aqui, né? Sim. E de que forma ela se desenvolveu no Antigo Testamento, pastor? Entendeu, pastor? Entendi. É uma pergunta difícil. É uma pergunta difícil, mas eu vou responder brevemente. Eu preciso olhar para as minhas anotações, porque ela é difícil. Por favor, pastor. Tá? Então, irmãos, paz do Senhor a todos. Obrigado aí pelos comentários. Vão dando like, compartilhando, né, pastor? Compartilha. Nos ajuda aí no compartilhar para divulgar o nosso ministério. Eu quero que a Igreja, o Brasil para Cristo,
ela seja conhecida, o nosso ministério, principalmente a nossa congregação. Esse é o nosso foco, para nós divulgar a palavra de Deus, irmãos, amém? E mudar essa visão. Há um preconceito, eu estou no meio acadêmico há alguns anos, de dizer que os pentecostais não estudam, em especial o Brasil para Cristo. Eles pensam que nós não estudamos. Então, é importante os irmãos compartilharem. É. Vai passar aqui, os pastores da Brasil para Cristo. Eles estudam, eles conhecem. Nossa igreja sede, São Miguel Paulista, o nosso pastor, ele prioriza muito o estudo. O pastor Alexandre, meu pastor presidente, nosso pastor, Amém. Ele é dedicado na palavra de Deus. Deus abençoe sua vida, viu, pastor? Pode falar, pastor. Vamos lá. Primeira coisa que nós temos que entender, pastor, eu vou falar alguma coisa aqui para os irmãos, que no contexto atual, o áudio está legal, Rafa? Tá. No contexto atual, presta bem atenção às pessoas que estão aqui nos acompanhando, presta bem atenção que isso aqui é o que vai trazer uma grande luz para o desenvolvimento de doutrina e usos e costumes. Na atualidade, doutrina é uma coisa. Usos e costumes são outras coisas. Na concepção das pessoas, mas não é uma concepção bíblica. Presta bem atenção. Doutrina e usos e costumes estão ligados intrinsecamente. Não dá para falar de doutrina sem usos e costumes. Olha que interessante. A Bíblia demonstra isto. É por isso que houve um desenvolvimento de doutrinas e usos e costumes. Houve esse desenvolvimento. Então, para nós compreendermos isto, há três observações importantes. Primeiro, vamos falar aqui acerca da doutrina, como a doutrina se desenvolveu. Primeira coisa, primeira observação. Não há como compreender a doutrina sem compreender o aspecto histórico. Como nós podemos compreender determinados textos, aquele de Levítico 19, 28, acerca da tatuagem, de marcar o rosto, sem compreender o contexto histórico? Nós estamos afastados deste povo por mais de 4 mil anos, por mais de 5 mil anos, por mais de 6 mil anos. Então, para nós compreendermos alguns textos, algumas normas, devemos primeiro compreender a história. Voltamos para o método histórico. Você estuda a história, estuda o contexto cultural, aí você consegue retirar o quê? Uma boa informação normatizada para hoje. Então, primeira coisa, compreender o aspecto histórico. Quem está com a caneta e papel aí já anota, Primeira coisa, compreender o aspecto histórico. Segunda coisa, eu vou até abrir aspas aqui, olha que interessante. A interpretação sensata é a única certeza para uma aplicação correta. De novo, abre aspas. A interpretação sensata é a única certeza para uma aplicação correta. Fecha aspas. Só haverá, pastor, uma aplicação correta destas normas escriturísticas da Bíblia Sagrada se a interpretação for correta. Se a pessoa interpretar a Bíblia errada, a aplicação vai ser errada. O senhor entendeu, pastor? Então, por que tem pessoas que cometem equívocos? Não quero falar erros, eu quero falar equívocos. Porque a interpretação é errada. Então, a aplicação, ela está atrelada com a interpretação. Interpretou certo, a aplicação vai ser correta. Por que interpretar certo? Primeiro, nós temos que interpretar naquela época. Porque o texto não foi escrito para nós, pastor. O texto foi escrito para aquele povo, para aquela sociedade que estava moldada em uma cultura, que estava moldada em um costume. Então, quando nós interpretamos para aquela época, nós conseguimos fazer a aplicação correta para nós no século 21. Um exemplo, a Bíblia não tem vedação de cocaína, porque naquela época não existia cocaína. A Bíblia não veda o futebol, porque na época de Moisés não tinha futebol. O futebol foi criado pelos ingleses. Então, é isto que é importante nós entendermos. Então, vamos lá. Primeira coisa, compreender o aspecto histórico. Segunda coisa, interpretar correto para aplicação correta. E terceira coisa, pastor, eu até notei aqui, isso é bastante interessante. Toda norma tem um princípio. E toda norma tem um método. Presta bem atenção. Toda norma tem um princípio. E toda norma tem um método. Como assim? Nós falamos muito, pastor, muitos de normas. A Bíblia normatiza isso, a Bíblia prega aquilo, a Bíblia determina isto. Isso são normas, isso são regras, isso são leis.
Mas as leis, elas não nascem sem um princípio. A exemplo, vamos falar da norma, da lei, em Êxodo 20, 13, pastor. Abre aspas, não matarás, fecha aspas. É uma norma. Por que Deus dá, entrega a Moisés esta norma? Porque é um princípio. Deus ama a vida. Deus ama a vida. Então, toda norma tem um princípio. Toda regra tem um princípio. Eu já trouxe esse exemplo aqui. Todos os pais que têm filhos, adolescentes ou jovens, o pai traz uma regra para ele. Filho, filha, não volte tarde. Qual é o princípio? A violência na rua. A rua está muito violenta. Então, tem um princípio. Então, toda norma tem um princípio. Mas, toda norma tem um método. Tem que aplicar um método. Aí, eu trouxe um exemplo interessante aqui. Em Levíticos, capítulo 24, verso 17 a 22. Se o Rafael puder disponibilizar, eu agradeço, Rafael. Levítico, capítulo 24, versos 17 a 22. Que está falando acerca do quê? De Êxodo 20, 13, está falando acerca da morte. Então, como Deus ama a vida, é um princípio, ele cria uma norma. Não matarás. E quem matar? Aí ele vai criando o quê? Métodos. Ele vai criando o quê? Sanções. O modo que essa norma tem que ser aplicada. Então, não sei se o Rafael... Está aberto aí, Rafael, para o pessoal? Levítico, capítulo 24. Levítico, capítulo 24. Versos 17 a 22. E quem tiver com a Bíblia aí já pode acompanhar, né? Não tem problema se for no tablet, não tem problema. Então, Levítico, capítulo 24, versos 17 a 22. Então, eu vou ler aqui, tá bom? Diz assim, ó: se alguém ferir uma pessoa a ponto de matá-la, terá que ser executado. Olha que interessante, hein? Se alguém ferir uma pessoa a ponto de matá-la, terá que ser executado. Quem matar um animal fará restituição desse animal, vida por vida. Se alguém ferir seu próximo, deixando-o com defeito, ele também deverá ficar com defeito. Fratura por fratura, olho por olho e dente por dente. Assim como ferir o outro, deixando-o com defeito, assim também ficará com defeito. Quem matar o animal vai ter que restituir um outro animal. Quem matar um homem também deve ser morto. Fecha aspas. Lei de Italião, olho por olho, dente por dente. Então, o que eu quero trazer aqui para os irmãos? Princípio, Deus ama a vida. Deus normatiza, traz uma lei. Qual que é a lei? Não matarás. Só que tem que ter um método para aplicar essa lei. Se você matar, você também vai ser morto. Então, o que ocorre, pastor? Pode ver, isso é uma doutrina daquela época. Isso é uma doutrina, pastor, do Antigo Testamento. Isso é uma doutrina do Pentateuco. Moisés escreveu isto. Mas, o que é importante que as pessoas entendam? Algumas pessoas vão ficar escandalizadas agora. Posso falar, pastor? Por favor, pastor. Não vou falar, não. Pode falar. Porque isso nós debatemos na academia. Não, pode falar. Fala de uma forma clara para nós entender. Ai, Jesus, me dê graça. Então, o que ocorre? A lei de Moisés, ela não foi escrita apenas para o povo hebreu. Porque esta lei já estava escrita séculos antes por um povo, que é o Código de Hammurabi, que é os egípcios. Por que eu estou dizendo isso, pastor? Olha que interessante. O Código de Hammurabi, ou Hammurabi, né, eu estou trazendo aqui na forma um pouco mais acadêmica, o Código de Hammurabi, ele tem muitas normas semelhantes que Moisés escreveu. Legal. Muitos estudiosos entendem que ele copiou o Código de Hammurabi. Então, cai por terra para esses teólogos, esses historiadores, a inspiração por ditado, ou seja, que Deus ditou a norma. Não só isto, também a epopeia de Gilgamesh, que é para os babilônicos. Lá também tem algumas regras e alguns fatos que ocorreram no mundo na época de Moisés até antes. Então, o que eu quero falar aqui para os irmãos não ficarem escandalizados? Né? Pastor Robson, então quer dizer que Moisés copiou o Código de Hammurabi? Porque os egípcios tiveram um código, uma lei, 4 séculos antes que os hebreus? Não. O que eu quero falar para os irmãos, e eu creio nisto, pastor, e é importante que os irmãos entendam o seguinte, que o que permeava aquela cultura, pastor, os valores que permeavam aquela cultura, a moral que permeavam aquela cultura, se transformaram em regras. Os princípios que fundamentavam aquelas culturas se tornaram regras.
Então, para aquela cultura, lei de talião, se você matar, você vai pagar com a vida. Então, perceba o seguinte, aquilo que era princípio, aquilo que era cultural, aquilo que era usos e costumes, formou normas. Até aqui, pastor, o senhor consigo compreender? Isso aí é no Velho Testamento. Isso eu estou falando no Velho Testamento. Doutrina que está ligada a usos e costumes. Eu estou dizendo o seguinte, no Velho Testamento, presta bem atenção, no Velho Testamento, Deus é o princípio, e este princípio foi criado o quê? Doutrinas, que são normas, e essas normas tiveram regras. Mas essas doutrinas, o que são doutrinas? Verdades, normas universais que todas as pessoas faziam. Isso que é doutrina. Doutrina são normas que todas as pessoas faziam. Não era uma coisa exclusiva dos hebreus. Os egípcios, por meio do código de Hammurabi, também seguiam algumas coisas que tinham no texto de Moisés. O texto de Moisés foi escrito 400 séculos depois que o código de Hammurabi. É isso que eu estou dizendo. Puxa. O que eu estou querendo esclarecer é o seguinte, que quando foi criado todas essas normas, havia o quê? Princípios. Existiam princípios. Esses princípios moldavam as culturas. O que eu quero mostrar para os irmãos é o seguinte, que quando Deus, isso é importante, irmãos, presta bem atenção, quando Deus, ele começa a estabelecer normas, ele começa o quê? A quebrar alguns princípios dos outros povos. Vou dar um exemplo, os irmãos vão entender. Presta bem atenção, irmãos, porque parece, pastor, que é muito fácil falar dos costumes. Não é assim. É. O senhor viu como que é complexo? É complexo. Eu estou sendo bem simples ainda. Sim. Veja só. Quando Deus começa a criar normas, quando Deus começa a criar leis, entrega para Moisés, os povos, os outros povos, pagãos, babilônicos, egípcios, todos os povos também tinham suas leis. Vou dar um exemplo aqui de uma lei, sacrifício. O sacrifício de animais não era uma coisa exclusiva do povo hebreu. Os egípcios, os babilônicos, todos os povos, eu estou dizendo aqui os povos que já tinham leis, que estavam vindo na minha mente agora. Sim. Também tinham leis e sacrifícios, mas o que ocorria lá? Lá, nos códigos deles, eles também ofereciam o quê? Crianças. Pessoas. Pessoas. Né? É por isso que o contexto de Gênesis 22 é estranho para nós. Nós podemos falar assim, nossa, como pode Abraão oferecer seu próprio filho? Para Abraão não tinha novidade nenhuma. Um Deus de amor pedindo para o próprio filho. Servo. Exatamente. Dele pedir. Quando Deus pede para Abraão o sacrifício de Isaac, é uma coisa escandalosa para Abraão. Para Abraão era uma coisa muito normal. Por quê? Os demais deuses faziam isto. A cultura ao As redor. As demais, né, culturas faziam isto. Olha aí. As demais normas faziam isto. Então, quando Deus pede Isaac, Abraão está completamente habituado naquela cultura. É estranho para nós, sim, mas não estranho para eles. Aí. Então, quando Deus começa a estipular a sua norma, ele diz, não quero que sacrifiquem pessoas, porque eu amo as pessoas. Então, perceba, pastor, que todo o desenvolvimento da doutrina é baseada no contexto histórico que cada povo vive. Entretanto, Deus, por ser santo, perfeito, amoroso, justo e misericordioso, essas cinco características, ele muda esse conceito de normas para uma norma que começa a se sedimentar, se basilar naquilo que ele é. Amém. Entendeu, pastor? Entendi. Então, houve um desenvolvimento de uma doutrina, mas a doutrina respeitou o quê? A cultura da época. Hoje, no século 21, sacrificamos animais? Na nossa cultura do cristianismo, não. Não, mas naquela cultura, sim. É. Porque normatizou, ó, presta bem atenção, uma doutrina com sacrifício de animais naquela época. Porque era uma coisa cultural. O que Deus mudou foi tirar os sacrifícios humanos, porque ele ama a raça humana, mas continuou o sacrifício de animais. Então, a doutrina, ela se desenvolveu desta forma no Antigo Testamento. Essa foi a doutrina desenvolvida no Velho Testamento. Beleza. Pastor, os irmãos que estão aí, ó, tem muita gente que estão aí, e eu peço, irmãos, isso é uma introdução, tá? Não adianta a gente chegar e falar simplesmente, é pecado, não é pecado. É bom explicar, como o pastor Robson está explicando, todo o contexto
cultural, histórico, política, para os irmãos entender, tá bom? Mas nós vamos chegar aqui nos pontos aqui que interessam os irmãos. É, pastor, porque assim, só quero só esclarecer para os irmãos assim, é muito fácil os irmãos chegarem e falarem assim, pastor, por que nós não podemos ter essa mentalidade? É pecado tatuagem? Aí eu vou falar para os irmãos, não, não é. Por que não é? Porque na Bíblia não tem tatuagem. É isso que as pessoas respondem. É. A Bíblia não proíbe tatuagem, mas nós temos que entender o seguinte, na época de Moisés se fazia tatuagens, não fazia tatuagens, faziam marcas, eram marcas rituais, isso que nós precisamos entender. Só que com o desenvolver da cultura, Paulo já traz coisas que nós podemos trazer como analogias. É por isso que eu falo, pastor, há determinadas normas que não estão para nós, concordo, não estão para nós. Entretanto, há princípios ainda que nós devemos respeitar. Amém. É isso que as pessoas precisam entender. Esse desenvolvimento é muito importante. Falando do como surgiu a doutrina do Antigo Testamento, e o Novo Testamento, pastor? Como o senhor fala no Novo Testamento? O Novo Testamento, para nós entender o Novo Testamento, temos que entender o Velho Testamento, né? O senhor explicou o Antigo Testamento, agora vamos entender o Novo Testamento, que acho que é o que acaba casando mais com a nossa mentalidade. Então o que acontece? Vamos lá. O Novo Testamento, ele está completamente atrelado a Mateus 5,17. Mateus 5,17 é maravilhoso. Eu não sei, é que o Rafael não consegue colocar hoje, né, Rafael? Mas o que acontece? Eu tô com ele em grego, tá? Eu só quero ler, para não ser cansativo aqui para os irmãos e ser enfadonho. Dá para pôr aí na TV? Eu não quero... Não, né? Não tá, hoje não tá. É. Eu não quero ser enfadonho para os irmãos, eu não vou ler o texto em grego, porque depois parece ter arrogância, né, pastor? Fala, o pastor quer ler... Não, mas eu quero que os irmãos entendam bem aqui, pastor, que o texto, todo tradutor é um traidor, né? O meu tio Chico falou sobre isso, né? Isso é verdade. Por quê? Quando você começa a lidar com o texto e com a crítica textual, você percebe que há algumas falhas nas traduções, é por isso que tem revisões. Então, o que ocorre? Em Mateus 5, 17, a última palavra, eu só quero pegar essa palavra aqui, ela está assim, katalassai ala plerosai, tá? Eu estou lendo aqui o texto no grego, tá? A palavra plerosai no grego. A palavra plerosai no grego não significa, porque no texto português está assim, Jesus fala assim, eu não vim para destruir a lei, mas eu vim para cumprir a lei, correto? E essa tradução cumprir não é a mais adequada, porque a palavra plerosai, que vem de plerol, do verbo plerol, significa completar, plenificar, olha que interessante, pastor. Então Jesus está dizendo assim, a melhor tradução seria, eu não vim aqui destruir a lei, mas eu vim aqui para completá-la, eu vim aqui para plenificá-la, ou seja, eu estou trazendo aqui para os irmãos, eu vim aqui, eu até fiz aqui alguma anotação, eu vim aqui para dar completude na lei, por quê? Porque a cultura mudou, as pessoas mudaram. Então, qual que é a ideia quando Jesus fala acerca disto? Jesus, ele está dizendo o seguinte, e eu quero até pegar Mateus, no capítulo 5, versos 22 em diante, que meu tablet aqui, a bateria já foi, agora vai tudo na raça. Jesus começa a falar acerca do texto de não matarás. O que Jesus fala? Jesus cita Deuteronômio. Jesus fala o seguinte, Deuteronômio, capítulo 24, versos 20. 22 verso 20, salvo engano, se a cabeça não estiver boa, que meu tablet aqui, bateria foi. Jesus diz assim, olha que a lei diz, Jesus cita a lei. Então vamos usar aqui o contexto de Mateus capítulo 5, verso 17, que ele fala assim, eu não vim aqui para destruir a lei, mas eu vim aqui para completá-la, eu vim aqui para ressignificá-la, eu vim aqui para trazer mais esclarecimentos a vocês. Aí Jesus fala assim, lá no verso 22, a antiga lei para aquele povo falava assim, se alguém matar o seu próximo, ele deve ser morto. Eu, porém, vos digo, se você odiar o seu próximo, se você desejar a morte dele, você já é um assassino. Então Jesus vem trazer o que aqui?
uma plenificação da lei. Jesus, ele vem trazer um novo significado da lei. Aí você me fala assim, pastor Robson, por que Jesus trouxe uma nova doutrina? Isso que é doutrina. Porque Jesus trouxe a nós novas verdades absolutas? Porque o contexto é diferente. Os povos são diferentes. É uma pergunta que as pessoas fizeram assim, pastor Robson, por que Deus mandou matar todos os amalequitas? Por que Deus mandou matar crianças? Porque o contexto daquela época era desta forma. Existia também uma causa de pancausalidade, ou seja, que os autores atribuíam tudo a Deus. Mas deixe isso para lá, que outra live eu falo sobre isso, acerca da pancausalidade. O escritor atribui tudo a Deus. O que nós precisamos entender é o seguinte, que Josué, eu quero que as pessoas compreendam e fiquem aqui na live comigo. Quando ele mata todas as pessoas, inclusive crianças, é uma coisa cultural, não havia pecado nisso. Era uma coisa, é guerra, é uma coisa de estado de sítio, uma coisa fora da normalidade. Então ele foi para matar todas as pessoas, é uma coisa cultural, não havia pecado nisso. Na época de Jesus, Jesus já fala, bom, nessa cultura não, nessa cultura nós não matamos pessoas não, nessa cultura nós não assassinamos crianças não, muito pelo contrário, delas é o reino de Deus. Nessa cultura, neste momento, nós devemos amar o próximo. Ele cita ainda, o que diz a lei? Ame o seu amigo e aborreça o seu inimigo, ou seja, deixa para lá o seu inimigo. Aí Jesus diz o quê? Plerossai, um novo significado. Eu, porém, vos digo, olha que interessante, pastor, você deve amar o seu inimigo, e se ele bater na sua face direita, oferece a esquerda. Isso não é uma forma literal, pastor. Seria uma coisa semelhante a essa, adultério também, porque no adultério do Antigo Testamento. Vou citar no adultério. Eu só quero explicar acerca disso, que as pessoas pensam que isso é forma literal. Se a pessoa te bater na face direita, ofereça a esquerda. Não é literal. Isso é uma figura idiomática judaica. Significa o seguinte, no contexto atual. Olha que é importante estudar o método histórico. Se a pessoa lhe ofender, não retribua a ofensa. É esta a ideia hoje. Então, não é que a pessoa... Se a pessoa te bater na face direita, fala para te bater à esquerda. Não, se a pessoa me bater na face direita, eu saio correndo. O certo, né? Chamo a polícia. Fala, o policial está me agredindo, não fiz nada para ele. Então, o senhor está entendendo como que é importante a interpretação? A interpretação, ela deságua na aplicação. Então, o problema é nós entendermos a aplicação. Então, quando Jesus diz assim, se a pessoa te bater na face direita, oferece à esquerda. Se a pessoa te ofender, você está no trânsito. Aí, sem querer, você fecha a pessoa. Ah, é porque a sua mãe é isso, sua mãe é aquilo. Você fala, amém, tal, amém, Deus abençoe. Tal. E você segue. É isso que Jesus está dizendo. Então, ou você fica quieto, nem você fala fica amém, quieto, né? Você não fala, você não fala nada, tá exatamente. A sua mãe. Então, o que eu quero trazer aqui para as pessoas, nesse contexto, é o seguinte, pastor, que é bastante interessante. Tá? Jesus veio trazer o quê? Por que Jesus... Aí o senhor me faz a pergunta. Por que no Novo Testamento teve esse desenvolvimento? Porque a cultura se desenvolveu. As pessoas se desenvolveram. Deus, pastor... Não é um Deus tirano que vai socando as coisas goela abaixo. Não. Deus, ele é soberano, presciente, sabedor de todas as coisas. Então ele vai. Então ele vai moldando a lei conforme as pessoas? Não. Ele vai trazendo uma nova ressignificação, plenificação, que já está pleno. Agora o Novo Testamento já está. É o que está aí. Não tem o Terceiro Testamento. É isso que as pessoas. Mas o que nós devemos fazer, portanto, então, pastor? Nós devemos entender o aspecto de desenvolvimento no Novo Testamento. Por quê, pastor? Hessel fala isso. O Novo Testamento explica o Antigo Testamento. Então, houve esse aspecto de desenvolvimento, houve esse aspecto de planificação. O último exemplo, para fechar com elegância, para não ficar cansativo para os irmãos, senão os irmãos vão embora. Fiquem aí, irmãos. Acerca do adultério. O que ele fala na lei? Se você dormir com a mulher do seu próximo, você já praticou adultério. Aí Jesus traz um novo ressignificado. Eu digo o seguinte, se você olhar para a mulher do seu próximo, se você desejar a mulher do seu próximo, você já é um adúltero. Só de pensar. Só de desejar. Eu quero ter essa mulher para mim. Eu quero ter essa mulher do meu próximo para mim. Já é adultério. Jesus traz um novo significado. Marcião, que foi um herege do século 3 e 4, ele afirma que existia um Deus no Antigo Testamento e existia um Deus no Novo Testamento, porque um Deus do Antigo Testamento é um Deus tirano, que mandava matar as crianças, mas Marcião não interpretou correto as palavras de Jesus, porque o mesmo Deus do Antigo Testamento é o mesmo Deus do Novo Testamento. Jesus ainda é até mais duro,
Jesus traz um novo ressignificado. O problema é interpretar esse desenvolvimento da doutrina. Doutrina, portanto, irmãos, e cultura estão intrinsecamente ligadas. Não dá, pastor, para poder desassociar doutrina e uso e costumes. Amém, pastor. Deus abençoe. Eu quero dar aqui, dar um agradecimento aqui. Puxa, tem um irmão aqui, o Chico Magalhães. Conhece, pastor? É meu tio. Ah, é? É. Olha que bênção aí. Ele está falando excelente. Irmã Elisane, Deus abençoe sua vida. É, o Chico disse aqui, ó, por isso mesmo a Bíblia não foi feita para ser lida, mas para ser estudada, meditada, lê, você lê, jornal. Eu falei sobre isso, né? A Bíblia ela tem que ser estudada e compreender o aspecto histórico que cercar cada evento bíblico. Amém. Deus abençoe a irmã Rosilda também, que está aí assistindo, nos apoiando. Deus abençoe sua vida. Pastor Robson, como que era o usos e costume ou doutrina no tempo dos pais da igreja? Ah, sim. Vamos lá. O que, que é importante as pessoas... Olha, pastor, isso é formidável. Poxa vida. Presta atenção, irmão. Vem coisa boa aí. Exatamente. Vão compartilhando, dando like. Vão aí compartilhando, dando like, porque é importante para que mais pessoas possam nos acompanhar. E pode fazer as perguntas, né, pastor? Pode fazer as perguntas, enviando, que, à medida do possível, eu vou respondendo todas as pessoas. Então, vamos lá. Primeiro, o período patrístico, né? O período considerado os pais da igreja. O que significa patrístico? Período patrístico significa o período dos pais da igreja, ou seja, sucessão apostólica. Os homens que substituíram os apóstolos. Que sucederam os apóstolos. Aí, irmão, então, aprendemos uma coisa, hein? Quem é os pais da igreja? Os pais da igreja, você vai ler livros teológicos, você vai ver muito isso. São os homens que substituíram os apóstolos. Exatamente. Então, poxa vida, né? Vamos lá. Olha como que é importante entender esse aspecto, né? Eu só vou dar um exemplo simples aqui, pastor, que o tablet abriu, acerca do Novo Testamento, para nós entendermos uma coisa. Irmãos, presta atenção, isso é interessante. O tablet aqui me deu ajuda. Porque a cabeça não guarda tudo. O que fala Deuteronômio, capítulo... Os irmãos podem abrir em casa depois. Vamos ver se eu pegar aqui rapidinho. Aqui, ó, 21:19. Deuteronômio, capítulo 21:19. Deuteronômio, capítulo 21:19, só para os irmãos entenderem esse desenvolvimento que ocorre na doutrina, proíbe a beber. Proíbe a pessoa ser beberrão. A pessoa não pode beber. Deuteronômio, capítulo 21, versos 19 a 21. Os irmãos leem em casa depois, tá bom? Então, proíbe beber. Mas o que acontece em Lucas capítulo 7, verso 24, quando as pessoas encontram com Jesus? Chamam ele de comilão e beberrão. Olha que interessante. Mas, pastor Robson, se Deuteronômio proíbe beber, por que Jesus está bebendo vinho e é taxado como beberrão? Primeiro, há um insulto a Jesus, porque Jesus não bebia tanto assim, pelo menos essa é a minha concepção, mas Jesus bebia, de fato, o vinho... né, que tinha um teor alcoólico pouco. Mas era a primeira coisa, é cultural. Isso é cultural. Não é uma coisa que a pessoa faz para poder ficar bêbado e ficar corajoso, não. Segunda coisa que é interessante. Eles estão comparando Jesus com Elias. Porque Elias era um tipo de um ascético. Ele se abstia de tudo, comia gafanhoto, mel, vivia isolado. E Jesus não. Lucas retrata um Jesus do povo. Lucas retrata um Jesus que anda com samaritanos. João Batista também, né? Perdão, é João Batista. Eu estou querendo aqui... Perdão. Obrigado, pastor. O que Lucas faz? Uma comparação... Obrigado, pastor. João Batista faz uma comparação entre João Batista e Jesus. Essa comparação, porque João Batista era um tipo Elias. Um essênio, um tipo essênio, um ascético. Ele se separava, comia gafanhoto, mel silvestre, enfim... Isso está bem claro no texto. Então, Lucas faz uma comparação entre João Batista, que não bebia nada, um nazireu que não bebia nada, com Jesus, que bebia, porque era cultural, na cultura judaica era uma coisa muito normal beber vinho. Então, eles insultam Jesus, chamando ele de bêbado, e de uma forma implícita, está dizendo assim, olha, você fere o livro de Deuteronômio, você está ferindo o livro... que não proíbe beber, mas Jesus traz o quê? Uma plenificação. Jesus traz um novo sentido. O problema não é beber, o problema é o coração de vocês.
O problema é a mente de vocês. O problema é o que vocês são. Este que é o problema. Então, Jesus, ele quebra uma doutrina que era atrelada à cultura na época de Moisés, os usos e costumes da época de Moisés, e Jesus traz um novo ressignificado, é até redundante, mas ele traz essa plenificação. E por quê? Porque Lucas quer retratar um Jesus do povo, que anda com os samaritanos, com as mulheres, com os publicanos, andam com as pessoas que eram desprezadas por essa elite religiosa. Então, perceba que há um desenvolvimento. Em se tratando dos pais da igreja, obviamente que os pais da igreja, Policarpo, Tertuliano, José Crisóstomo, e tantos outros, Pápias, e tantos outros, né, Orígenes, e tantos outros, vamos pegar Policarpo de Esmina, ele andou com João, ele foi discípulo de João, o apóstolo. Então, houve uma sucessão apostólica, essa sucessão apostólica, ela se inicia, pastor, no ano 100, né, no primeiro século, vai até o quinto século, correto? Esse é o período patrístico. Então, nesse período, houve uma sucessão. Mas o que é interessante? A doutrina bíblica, para eles, já tinha uma estrutura doutrinária. O que é uma estrutura doutrinária, pastor? Eles já tinham os textos do Antigo Testamento, os 39 livros para nós, então eles já tinham, bem como também eles tinham o Novo Testamento, porque o Novo Testamento não foi resolvido no concílio de 451 d.C., não, eles já tinham esses textos com eles, por quê? Porque os apóstolos passaram isso a eles, esses aqui são escritas nossas. Então o que ocorre? Quando eles pegam o Antigo Testamento e o Novo Testamento e percebem essa ressignificação, eles começam a entender o seguinte, olha, aqui há uma doutrina, olha que interessante, pastor, no século 3, o século 2 e 3, a primeira discussão acerca da doutrina de Deus, quem foi a pessoa de Cristo, século 4, aí vem acerca da cristologia, aí começa a ter o quê? Vários debates, e esses debates são importantes, pastor, que nem acerca da Trindade, que ocorreu com Ário e com Alexandre, bispo de Alexandria. Por que esses debates foram importantes? Porque foram por meio desses debates que a doutrina que nós temos hoje, é por isso que é importante as pessoas entenderem isto. Tudo que nós temos hoje, pastor, são por causa desses debates, ocorreram por causa desses homens, eu digo isso. Todo apóstolo, presta bem atenção, irmãos, todo teólogo que se considere grande hoje, atualmente, ele é um pigmeu nos ombros desses homens. Vou falar mais uma vez, todo teólogo hoje que se considere grande hoje, ele é um pigmeu no ombro desses homens. Ou seja, só existem tudo que existem hoje em cerca de doutrinas por causa desses homens. Trindade. Eles que estabeleceram a Trindade. Vamos lá. União hipostática de Cristo, ou seja, a dupla natureza de Cristo. Foram eles que determinaram isto. A pessoa do Espírito Santo na Trindade. Foram eles. Justificação pela fé. Foram estes homens que chegaram a isso. Agostinho. Mas por que eu estou dizendo isso, pastor? Porque na época de Santo Agostinho, olha que interessante, aquela sociedade, olha que interessante, pessoal, aquelas pessoas, elas estavam tão moldadas à Bíblia, que não existia uma lei, a lei era a própria Bíblia, na época de Agostinho. O que eu estou querendo dizer para o senhor pastor? Que Agostinho influenciou tantas as pessoas da sua época, que as normas, que as leis, não eram as leis como nós temos hoje, Constituição Federal, Constituição Estadual, leis complementares, não, as leis eram as escrituras sagradas, pastor, olha que interessante, era a Bíblia sagrada era a lei para aquela sociedade, por quê? Porque a cultura estava muito moldada com as escrituras sagradas, então na época patrística, pastor, houve um desenvolvimento da doutrina. Qual doutrina, pastor? A doutrina que nós temos hoje, quando falamos de Trindade, quando falamos de justificação pela fé, quando falamos de salvação pela graça, tudo que nós falamos acerca de doutrina, verdades universais, verdades unânimes, foram por meio desses homens. Ou seja, foi desenvolvida essa estrutura, pastor, no período patrístico. Eu não sei se eu fui muito cansativo, pastor, é que eu queria ser bastante claro nesse ponto. Amém, foi bom. E assim, essas doutrinas, elas respeitaram aquelas pessoas na época.
É isso que eu quero que as pessoas entendam. Que não foram coisas desassociadas. Como assim, pastor? Por que esses homens não debateram, só para fechar, acerca de aborto? Por quê? Porque não era pauta. O senhor entendeu, pastor? Por que aqueles homens não debateram acerca de cocaína? Porque não era pauta. Eles debateram as pautas que existiam naquela cultura. Que estava em evidência. É isso que eu quero que as pessoas entendam. O que nós debatemos hoje são as pautas do nosso século. Daqui 100 anos, 200 anos, vão existir outras pautas. É isso que as pessoas, entendam. Aí as pessoas vão falar assim, pastor, então quando é doutrina e quando é uso e costumes? Agora eu vou responder. Conforme esse desenvolvimento histórico. Não é uma coisa presente. Houve um desenvolvimento histórico. Amém. Então, dentro disso aí, o senhor disse as palavras final, pastor, diante disso, como podemos definir de uma forma mais simples os usos e costumes? De uma forma bem simples. Então, vamos lá. Primeiro, usos e costumes na época contemporânea, tá? Para agora. Usos e costumes nada mais são do que modalidade, tá? De vivência. São as características que a nossa cultura traz na modalidade que as pessoas vivem. Então, o que ocorre? Como eu vou dizer aqui mais uma vez, na época do meu avô, o homem usava chapéu. Isso é uso e costume. A cultura que determina isto. Na nossa época, os jovens usam piercing, alargadores que falam, né? Isso são usos e costumes. É como a cultura impõe estas coisas no contexto atual. O que é importante as pessoas entenderem é o seguinte, pastor. Isso que é importante, que nós vamos começar agora a entrar aqui nas divididas, né? É bom deixar sempre a cereja no final, né, pastor? Quando esses usos e costumes ofendem as escrituras? Isso que é importante. Ah, legal. Quando os usos e costumes ofendem as escrituras. Estão contrárias às escrituras. Isso que é importante as pessoas entenderem. Então, se as pessoas entenderem que a doutrina ela se desenvolveu com o passar do tempo... Deus não poderia dizer para a nossa geração, olho por olho, dente por dente. Não poderia dizer isto. Deus disse isso na época de Moisés. E se as pessoas entenderam que Deus, ele traz os sacrifícios de animais porque era cultural, se as pessoas entenderem que houve esse desenvolvimento, poxa, pastor, eu já saio daqui muito feliz. Amém. Agora o que nós precisamos entender é o seguinte, pastor Robson, na época de Jesus, existiam costumes que era o contrário? Sim, eu vou começar aqui a sintetizar o Novo Testamento. Eu vou deixar o Antigo Testamento, porque tudo foi planificado. Só se, acerca da tatuagem, que talvez nós vamos aqui citar Levítico 19. E aí eu vou trazer aqui acerca dessas pautas mais difíceis, que as pessoas com certeza estão todas ansiosas lá. Seu pastor Robson encheu muito linguiça. Olha, vocês ficaram aí até aqui, o pastor deu toda a explicação cultural... da Bíblia, né, de cada época. Aí a pergunta agora que nós vamos fazer é essa, né, dentro da chamada do vídeo que eu fiz. Né? Pastor, sem fugir, né, é pecado beber manguás? Ai, meu Deus do céu. É pecado mesmo beber vinho, cerveja? É porque tem irmãos que quer ser muito santinho. Não, eu bebo, mas eu bebo cerveja sem álcool. Eu vou responder se os irmãos que estão ao vivo compartilharem. Se cada irmão compartilhar. Dá para compartilhar? Aí, dá para compartilhar, irmão. Compartilhar. Porque eu acho que agora chegou no clímax, né? Isso. Então, irmãos, compartilhem, deixem um like, ajudem o Ministério Brasil para Cristo. E principalmente, isso aqui vai, eu acho que vai, muitas pessoas vão ficarem livres. Porque há um jugo atual muito grande e que nós, pastores, impomos isso. Eu já errei, pastor. Então, já quero aqui declarar meus pecados, que eu errei e que eu não quero errar mais. Quero ter essa responsabilidade aqui perante os irmãos. Vamos lá. Pastor Robson, a Bíblia veda beber? Bom, primeira coisa que nós precisamos entender é que a Bíblia ela não é taxativa em dizer que não pode, a pessoa não pode beber. A Bíblia não é taxativa nesse ponto. Ok, pastor? A Bíblia, muito pelo contrário. Paulo incentiva Timóteo a beber vinho por conta de um problema estomacal que ele tinha na época. Então, de forma taxativa, pastor, a Bíblia não veda beber. A Bíblia não veda a bebida alcoólica. Isso tem que ficar bem claro para os irmãos.
Entretanto, nós temos que entender que o judeu, nós precisamos entender as culturas. Como eu trabalhei com muita cultura aqui, pastor, muita cultura, foi de uma forma deliberada. Então, na cultura judaica, não existia Pepsi. É isso que as pessoas precisam compreender. Na cultura judaica, não existia Coca estupidamente gelada. Não tinha Tang. Não tinha Tang. Não tinha o que suco. O que suco é bom, pastor? Aquilo lá era uma química que... Então, é isso que eu quero que as pessoas entendam. Naquela época, não existiam vários tipos de bebidas como existem hoje, pastor. Então, o que existiam naquela época? A água era muito maltratada, não tinha saneamento básico. É isso que eu quero que as pessoas entendam. O vinho, então, a bebida era mais tratada do que a água da época. Exatamente. O vinho tinha um tratamento, eu digo no aspecto sanitário, eu estou trazendo as palavras de hoje, é isso que eu quero que as pessoas entendam, pastor, porque às vezes, eu não quero ser acadêmico, mas eu quero que as pessoas me compreendam, que naquela cultura, o vinho era muito mais propício para a saúde do que a água. Porque não tinha saneamento básico, não tinha Sabesp, não tinha Saai, não tinha nada disso. Então, os judeus tomavam vinhos com teor alcoólico, sim. Entretanto, a Bíblia ela é taxativa em que a pessoa não pode se embriagar, que a pessoa não pode tomar de uma maneira que isto tome todas as suas decisões, tome a frente das suas decisões. Ou seja, a pessoa começa a beber para ficar valente, bater na esposa, trazer escândalos, e isso a Bíblia é taxativa. Então, beber de uma forma social, em casa, com um grupo de amigos, não tem problema algum. O que é o problema, agora que eu quero trazer aqui, eu quero depois trazer uns contextos mais para frente para finalizar, acerca de trazer escândalos para as pessoas. Eu quero trazer aqui o contexto de 1 Coríntios 8, 1 Coríntios 10, acerca das carnes oferecidas aos ídolos mais para frente. Nós precisamos ter uma liberdade com amor, pastor. Uma liberdade com amor. Eu, pastor Robson, correto? Se eu beber um vinho na frente de alguma pessoa e eu escandalizar essa pessoa, eu estou pecando. Então nós precisamos ter essa consciência. A Bíblia não veda, eu mesmo não bebo bebida alguma. Eu posso tomar às vezes um pouco vinho, porque minha mãe gosta de vinho, minha mãe é do Belém, ela gosta de vinho. Ela bebe vinho após a janta, mas ela não bebe toda a garrafa. Ela tem a tacinha em que ela bebe bem geladinho, aquele vinho gostoso, suave, até seco porque ela gosta de vinho. E minha mãe é evangelista, qual que é o problema? Mulher, tem 60 anos, ela gosta de vinho. Ela é de Belém do Pará, então nós precisamos entender a cultura. Então, depois da ceia, que lá se fala ceia é comer, ela toma um pouco de vinho. Então, às vezes, quando eu estou com os meus irmãos, eu tomo um pouquinho de vinho. Eu não tomo muito, raramente eu tomo. Então, é isto. Agora, porque não tem pecado em beber. O problema é o irmão dizer o seguinte: agora que o pastor Robson falou isto, fechou com elegância. Eu já vou na escola, vou comprar barrigudinha e vou tomar todas. Isto é pecado. Porque se você tomar, presta bem atenção, e trazer escândalo, a palavra escandalizar, que é escandalice no grego, é fazer alguém tropeçar, presta bem atenção, escandalizar significa fazer alguém tropeçar. Então se alguém tomar vinho na frente de outra pessoa e a pessoa tropeçar, o fraco na fé, o imaturo, o que foi viciado em bebida alcoólica, aí comete pecado. Então é isto que deve ficar muito claro na cabeça dos irmãos. Quem for beber, não dirija. E beba em casa. E é pouquinho. Não vai ficar bêbado, não. Amém. Então foi esclarecida aí, irmãos, a questão da bebida. O que a Bíblia condena é o exagero, né, pastor? Exatamente. A Bíblia fala que os beberrão não entrarão no reino de Deus, né? Exatamente. Por quê? É quando a pessoa ela fala assim, ah, eu não consigo ficar sem beber, aí eu preciso beber, a partir do momento que a bebida começa a tomar conta, porque o aspecto da bebida, pastor, é muito semelhante à cocaína, ao crack. Deixa eu trazer aqui um assunto aqui interessante para os irmãos. Pastor, qual que é o problema da cocaína? Eu fiz um estudo sobre isso, eu fiz uma palestra sobre isso, e eu me coloco sempre à disposição, né, pastor? Quem quiser, sim. O telefone, não sei se dá para passar aí, Rafael, o telefone, não dá, né? Posso falar aqui, pastor? Por favor. Quem quiser chamar, né, pastor Robson de Magalhães, por meio do telefone DDD 11 94008 4513. DDD 11 94008 4513. Para palestras, conferências, pregações, ensinos, eu me coloco à disposição dos irmãos.
Por quê? Eu quero aqui falar acerca da cocaína. A cocaína tem várias substâncias. E uma substância que tem na cocaína se chama agente potencializador. O que é esse agente potencializador? Esse agente potencializador faz a pessoa se tornar viciada no primeiro uso. Então, esse agente, ele está nessa substância de 75% a 85%. O que significa isso? Quando a pessoa usa pela primeira vez, a possibilidade de ela se tornar viciada gira em torno de 75% a 85%. Por quê? Porque essa substância age diretamente no sistema nervoso central, pastor. O sistema nervoso central vai falar assim, nossa, uma substância nova. O que acontece depois do efeito? Vai pedir novamente. O corpo produz a cocaína? Não produz a cocaína. É uma substância estranha no corpo da pessoa. Então, a pessoa tem a possibilidade, a probabilidade em comprar novamente de 75% a 85%. E se falar em crack, o agente potencializador é 98%. Então, quando a pessoa usa o crack pela primeira vez, possivelmente ela já fica dependente disso. Então, o que acontece? O problema é o primeiro uso, é a primeira dose. Por quê? Porque essas substâncias, assim como o vinho, como a cerveja, como o álcool, agem diretamente no sistema nervoso central. É por isso que Paulo fala, não vos embriaguei com vinhos onde quer contenda, mas enchei-vos do Espírito Santo. Por quê? Paulo está fazendo analogia. Olha, não deixa que o vinho controle vocês, deixe que o Espírito Santo controle vocês. Então, é por isso que Paulo traz este exemplo. Amém. Então, não é pecado beber. O que é pecado é o exagero. Até comida, né, pastor? Não só o exagero. O que é pecado também é fazer uma pessoa tropeçar. Eu quero deixar isso bem claro aqui para os irmãos. Não trazer escândalo, né? Escândalo, irmãos? No grego, significa fazer alguém tropeçar. É você beber na frente do irmão fraco na fé. É você ficar falando que bebe mesmo. Parece os irmãos de Corinto. Eu como carne mesmo. Eu como porque a minha consciência não acusa. Eu vou falar isso mais para frente. Então, este que é o problema. É a pessoa usar e fazer um outro irmão tropeçar. Uma pessoa que já usou muitas bebidas, tem dificuldades. Esse que é o maior problema. Tem que fugir da aparência do mal. Essa exatamente. Que é a verdade. Quem vem já do mundo da bebida, evite o primeiro gole. Se a pessoa não consegue ter um domínio próprio, não consegue se conter, então evite, irmãos. Agora, não é porque você não tem o controle que vai querer censurar outra pessoa também. Exatamente. Né? Porque também proibir a pessoa de viver a vida dela, não é legal isso. Exatamente. Um pastor, mais cedo ou mais tarde, ele tem que doutrinar a igreja. Porque senão toda a igreja vai ficar escandalizada, toda vez vai ficar escandalizada. Exatamente. Se vê o pastor de bermuda, por exemplo. Exatamente, que nem eu vou dar um exemplo. Eu mesmo não posto nenhuma foto quando estou de bermuda. Eu não posto quando estou na praia. Por quê? Olha só, pastor, todo cuidado que nós devemos ter estando na frente de uma igreja. Porque alguém pode se sentir escandalizado. Entende? É pecado usar bermuda? É porque a mentalidade do povo pensa que crente é um ET. Exatamente. É pecado usar bermuda? Não. É pecado ir para a praia? Não. É pecado ir ao shopping? Não, não é pecado. Mas por que eu não posto, não posto fotos assim? Porque algum irmão pode ficar chateado comigo, triste comigo. Então, por consciência desse irmão, eu não faço. E os culpados são nós líderes que não ensinou isso para o povo. Exatamente, né? Exatamente. Porque só ensinava só, não pode, não pode, não pode, não pode. Sem explicar o porquê. Do não aí poder. Quando depara com uma pessoa que está querendo ensinar as verdades bíblicas, as doutrinas bíblicas, aí a pessoa tem dificuldade de abrir mão daquilo que aprendeu toda a vida, que é pecado. Exatamente. Aí vem alguém falar, mas não é pecado. Pastor, na bebida, nós estamos falando, sempre está falando de vinho. Mas e cerveja? Serve para qualquer outra bebida? Não, serve para qualquer tipo de bebida. É, tipo assim, a pessoa compra cerveja. Eu tenho irmãos que compram cerveja sem álcool. Não. Está demonstrando que tem vontade. Se o irmão quer tomar uma lata de cerveja na casa dele, pastor, eu quero ficar bêbado dentro da minha casa. Então, esse que é o problema, é pecado. Por quê? Porque a cerveja vai te controlar. E você pode ter um momento de estresse com a esposa, com os filhos, vai chamar a polícia. É isso que os irmãos precisam ter em mente. Foi o que o apóstolo Paulo disse. É isso que o apóstolo Paulo falou. Então, o problema não é beber. É como esta bebida te controla. Este que é o problema. E tem pessoas que... Tem até a Bíblia de estudo, a pentecostal, eles querem suavizar dizendo que há vinho fermentado e vinho não fermentado. O exatamente. Vinho que Jesus tomava não era um vinho fermentado. Tinha álcool ou não tinha? Jesus? Sim, lógico que tinha. Jesus era judeu.
como um bom judeu, Jesus bebia vinho fermentado. E na festa do casamento lá? O vinho era fermentado. Tinha álcool mesmo. Álcool, lógico que tinha álcool. Teve até o elogio, né? É, sim. Foi o melhor vinho, né? É assim, pessoal, o que ocorre? É, eu vou trazer aqui mais para frente, acerca de contexto, mais ou menos eu vou falar assim do contexto de 1 Coríntios 8 e 10, para nós entendermos isto. Aí eu acho que vai fechar com chave de ouro. Tudo que nós vamos falar, de tatuagens, abortos, eu quero ver se consigo abordar tudo isso hoje, de uma forma bem simples para os irmãos. Amém. Eu poderia fazer aqui, passou a fazer uma apanhada aqui, mas eu estou especificando as coisas que são sempre faladas como a bebida, né? Então, irmãos, pelo amor de Deus, irmãos, né? Se você não bebe, glória a Deus. Nós estamos falando de pessoas que não é para beber exageradamente. Mas se você tem costume, chegou do serviço, tomou um banho, jantou, e na hora da janta toma uma taça, né, para dar uma relaxada e dormir, para estar disposto no dia seguinte, bacana. Agora, se você tem, toma remédio, não toma, evita, né? Você que já veio já do mundo desse vício, evita, né? Nós não estamos falando para você beber, não estamos fazendo uma apologia para você beber, só estamos dizendo que não é pecado. O que é pecado é a pessoa querer beber uma, duas, três, uma garrafa inteira. E outra coisa também que eu quero destacar, pastor, é assim, que tá vindo uma geração nova. E às vezes bate na gente que nós somos mais velhos e fala assim: eu sou salvo pela graça e sou livre, então eu bebo, eu curto. Está pecando. Por que está pecando? Porque ele está se vangloriando numa liberdade consciente que ele tem. Então, eu quero falar mais uma vez aqui: liberdade com amor. Eu quero frisar sobre isso: liberdade com amor. Se a sua liberdade não tiver amor, você peca. É isto que nós precisamos entender. O equilíbrio, né, pastor? Liberdade com amor. Eu quero frisar essas duas palavras: liberdade com amor. Amém. Eu quero frisar isso aqui. A sua liberdade tem que ter amor. Glória a Deus. Amém. Pastor, na questão da música, crente pode escutar uma música sem ser uma música que é voltada para adorar a Deus? Está, né, numa festa de 15 anos, num casamento, está em casa, só tem que escutar Oséias de Paula, Jair Pires, Diante do Trono. Como é que é isso aí, pastor? Outra questão também que foi doutrinado equivocadamente pelo meio pentecostal. Eu amo a teologia pentecostal, falo línguas estranhas no contexto de 1 Coríntios 14, creio nos dons espirituais. Eu não creio que o batismo do Espírito Santo são para todas as pessoas, já deixei isso bem claro. E toda pessoa que pega o Antigo Testamento para afirmar, não pode, porque é uma promessa para o Novo Testamento, não pode fazer analogias. Então, mas erramos, nós erramos, eu me incluo no erro. Por quê? Poxa vida, você começa a namorar uma pessoa dentro da sua igreja. Você jovem, 24 anos, a jovem tem 22, terminaram a faculdade. Poxa vida, que música você vai cantar para essa pessoa? Ou qual lugar? Você vai cantar Salmo 23? Porque Salmo é um cântico. 91, aquele que habita no esconderijo altíssimo e tal, ela vai olhar para você e falar assim: você é doido. Quando eu tinha uma música, né, que fala amor igual... Eu sou muito riguetá, né? Eu nunca mais terei... Né? É uma música antiga, eu gosto de pop rock, e é uma música que marcou a minha esposa e a mim. É a música do nosso amor. Entende? Eu falo que o amor igual ao dela, eu nunca mais verei e nunca mais terei. Amor que eu nunca vi igual. Pronto, eu falo assim porque eu cantando sou péssimo. E eu ouvia isso com muita naturalidade. O senhor sabe que eu já toquei violão e eu cantava os pop rocks com muita naturalidade. Então, não tem problema nenhum ouvir músicas seculares. Não tem essa vedação. Lógico que nós não podemos ouvir músicas promíscuas, imorais, músicas que têm tons sexuais, nojentos. Obviamente que essas músicas são músicas horripilentas, não devemos. Mas músicas sadias, um sertanejo sadio, né? O fio do cabelo no meu paletó. Eu não vou cantar porque sou ruim para cantar, já falei. Né? Tem muitas músicas boas. Ah, mas os músicos são pecadores, os músicos... Poxa vida, se nós olharmos assim... Ah, os donos do Nagumo, o supermercado... Eu ia chegar num contexto ainda bíblico, né? Olha para Juízes.
Qual o juiz que foi perfeito? Todos eles fizeram as ações de Deus, foram usados por Deus. Mas, olhando ali para eles, todos eles, me parece, não foram salvos. A irmã Nathalie falou que é da Cidade Negra. O Cidade amor Negra. Que não se mede. É, a minha neguinha, te amo, nega. Ela, poxa, como eu amo essa nega. Eu falei, eu não vivo sem minha nega. E essa música nos marcou, da Cidade Negra, exatamente. Então, o que as pessoas precisam entender é o seguinte, que a Bíblia nunca escondeu as personagens com as suas falhas. Jacó foi um tremendo de um trambiqueiro, a salvação é pela graça, meu Deus do céu. Jacó foi um ordinário, é pesada essa palavra, mas as pessoas precisam entender, mentiroso, sacana, salafrário. Não, Jacó, ele foi salvo pela graça, e a gente às vezes condena pessoas por fazerem músicas maravilhosas. Como eu vou rejeitar uma música de pessoas como Chico Buarque, vários artistas bons, tem gente que gosta de pagode, vários pagodes bons, mais antigos, só para contrariar, Raça Negra, meu Deus do céu, Raça Negra, eu cresci ouvindo Raça Negra, quando eu me converti, falou, arranca tudo isso, parece, o irmão vai se escandalizar. Não, não é, pastor, o que eu estou dizendo é o seguinte, quando eu me converti, mas foi um fardo, a minha conversão foi um fardo, porque eu me converti em 96, e se não é Deus me dando graça, pastor, para permanecer, porque é um jugo que as pessoas colocam, as pessoas não têm que se escandalizar, as pessoas têm que entender, pastor, que toda a terra e a sua plenitude pertence a Deus. Infelizmente, tudo pertence a Deus. Infelizmente, os nossos líderes mais antigos tinham um zelo, pastor, sem entendimento. Eu posso falar acerca disso, acerca dos portes radicais, que um irmão me fez a pergunta? Sim, daqui a pouco nós chega lá, pastor, vamos tentar falar aqui. Porque é uma coisa, então assim, não tem problema nenhum ouvir músicas seculares, você levar a sua esposa num ambiente familiar, que tem uma música secular boa, que tem, no shopping mesmo, quando você está no shopping, na praça de alimentação, que música que está tocando lá? É uma música secular, você vai deixar os seus ouvidos em casa? Não tem como, entende, pastor? Então, a pessoa que não leva a família para passear, já falei para minha esposa, eu com todo respeito, as pessoas que me compadeço, não sou negacionista, sei que o Covid é uma realidade, mas eu vou passear com a minha esposa no final do ano, com todos os cuidados, porque não é possível que o Covid esteja no mar, eu acho que o sal do mar matou o Covid, então eu vou levar meu moleque para correr, vou colocar uma bermuda, nós vamos brincar de lutinha na areia, vou levar minha esposa para comer uma pizza, com todas as medidas de segurança, tudo normal, ouvindo uma música secular saudável. Então, o cristianismo não é um fardo, o cristianismo é uma liberdade com amor. É isso que as pessoas precisam ter. Então, podemos então separar, pastor, a música secular, como o senhor está falando, né? A música mundana. Podemos, né? Separar. E a música que adora a Deus. Eu separo, assim, vamos lá. Nós estamos no... Porque, ó, pastor, eu vou falar aqui uma coisa aqui muito mais grave. As músicas evangélicas antropocêntricas. As músicas evangélicas que exaltam o homem. A música evangélica que exalta o pastor da igreja. A música que não tem Deus. A música é toda voltada para o homem. Deus vai falar comigo, Deus vai me abençoar. Porque se não abençoar, eu coloco ele na parede. Quantas músicas tem assim? A música no ambiente, na igreja então, organizada, é muito mais uma música para adorar então, a Deus. Essas, né, músicas, pastor, nas igrejas, elas afrontam muito mais que as músicas seculares. Então, música para adorar a Deus, harpa cristã, muitos louvores bons, Hilson, eu gosto muito, uma banda norte-americana, amo ouvir. Então, assim, a música para a igreja, música para a igreja. Você vai para uma festa de criança, vai cantar Patati Patatá, é uma música secular. Vai cantar Galinha Pintadinha, é uma música secular, mas é para criança. Então, para adulto, vai ter uma música propícia para adulto. Então, existe uma música secular boa e existe uma música secular promíscua, imoral, como acontece nos funks atuais. Essas músicas mundanas chamam as mulheres de cachorra, fala de traição, é uma vergonha. Agora, uma música secular que tem letra, conteúdo, que fala de história, que fala de amor, né? Isso aí não é pecado. Agora, irmãos, pastor, só quero deixar bem claro aqui, para os irmãos não ficarem chateados comigo, né? É assim, o que nós estamos trazendo aqui é uma live teológica, uma live saudável, uma live de esclarecimentos. Sim. Então, eu não posso dizer para os irmãos que música secular é pecado.
obviamente, que os irmãos não vão me vir, não vão ver, não vão vir, no caso, né, presenciar nas minhas redes sociais, eu ouvindo esses tipos de músicas, porque eu não quero que os irmãos se escandalizem. Mas aqui eu preciso ser fiel às escrituras, trazer um ensino saudável para o irmão, porque às vezes deve ter algum jovem ou algum senhor, como eu, médio, senhor com 40 anos, né, que quer cantar uma música para a esposa e não pode, porque o pastor falou que é proibido. Não, irmãos, coloca lá Leandro e Leonardo, na época, né, João Paulo e Daniel, uma música e canta para a esposa, abre uma taça de vinho, bebe um vinho com a esposa, namora, vai para a praia. É isso que eu estou falando para os irmãos, o evangelho não é um fardo, o evangelho é liberdade com amor. Glória a Deus, o evangelho, olha aí, irmão, eu fico frisando isso. Acho que acabou. Glória a Deus. O evangelho não é um fardo, não é opressão, ok? O evangelho traz alegria, traz paz, irmão. Sai desses rudimentos que traz mais opressão do que alegria na tua vida. Pastor, na questão de tatuagem, sei que o senhor já deu uma pincelada, tem pessoas que usam lá Levítico, né? Mas nós estamos vendo bastante jovem que aparece com uma cruz, né? Nós comparamos aqui música secular, música mundana e uma música para Deus, né? E se o jovem faz uma tatuagem que fala lá, eu amo minha mãe, um coraçãozinho, né? Não um jovem que aparece aqui com um demônio, com um chifrão, né? E como que a pessoa que faz tatuagem e serve a Deus, vai para o céu, vai para o inferno? Então, primeira coisa acerca de tatuagens, tá? A Bíblia não veda tatuagens e já existiam essas marcas na época de Moisés, porque Moisés cita isto em Levítico 19, 28, se não me engano, é o versículo que as pessoas usam para falar que não pode fazer tatuagem. Então, existia na época de Moisés uma marca, um símbolo que as pessoas faziam nas faces. Por quê? Esses símbolos, eles eram símbolos pagãos, símbolos religiosos. A pessoa marcava na sua face, se não me engano, o Deus que ele servia. Presta bem atenção. Então, o que, que Moisés está dizendo? Olha, vocês não devem marcar a face de vocês com símbolos. Por quê? Porque esses símbolos que eles estão fazendo estão... E Moisés está... Então, assim, pastor, eu vou aqui contextualizar rapidamente aqui para não ser cansativo para os irmãos. Vamos lá. Moisés é um homem escolhido por Deus. Por 40 anos, ele ficou na corte egípcia. Um cara completamente diferenciado. É um Augusto Nicodemos hoje. Aí Moisés, ele vai para Midian, fica no deserto durante 40 anos. Quando ele volta para resgatar o povo, ele não vai resgatar um povo, não. Presta bem atenção, pessoal. Ele vai resgatar um bando, escravos, pessoas que não tinham leis. É como se pegasse uma tribo de indígena, com todo respeito aos indígenas, é o melhor contexto que eu posso pegar, pastor, com todo respeito a eles, e trazessem eles para viver numa sociedade. Mas quando eu falo tribos indígenas, não é essas tribos que tem na Amazônia, não, com Wi-Fi e tudo. Tem alguns indígenas que são assim. Eu estou dizendo indígenas num contexto mais africano, que tem o sati. O que é o sati? Olha só essa cultura. Quando o esposo morre, a viúva é sacrificada em cima do túmulo do marido. Então, na cultura africana, há tribos que, quando o esposo morre, a viúva ela é sacrificada acima do túmulo, porque isso é um ato honroso. Então, a viúva é muito... Lá também tem o canibalismo. Por que o canibalismo, pastor? Nessa cultura, é horripilante a pessoa ser enterrada na terra. Então, quando uma pessoa morre, eles falam assim, para eles é como se fosse algo assim, pastor, nojento, repugnante, como se fosse um estupro no nosso contexto, pastor. Então, quando a pessoa morre, o que eles fazem? Eles comem a carne da pessoa. Então, isso é na cultura deles. Então, é pegar estas pessoas, pastor, dessa cultura, e trazer para tentar socializar aqui. Então, eu trouxe... Então, foi isto que Moisés fez, pastor, com aquele bando. Aquele bando tinha uma lei? Não. Tinha normas? Não. Não tinha nada. Eles só sabiam que era descendente de Jacó, que era descendente de Isaac e de Abraão. Então, o que ocorre?
eles, Moisés pega este povo e começa a normatizar. Aí Moisés fala isso em Levítico 19, 23, salvo engano. Você não pode marcar. Por quê? Porque quando eles olhavam para as outras sociedades, havia uma marca, pastor, uma marca de um Deus, que representava um Deus. Portanto, essa marca era uma marca religiosa, era uma marca pagã. Caso o cristão fizesse hoje a marca do Beuzebu, a marca de Maomé, fizesse uma marca no corpo pagã. Então a Bíblia é taxativa, a Bíblia não é taxativa, perdão, em proibir a tatuagem. A Bíblia não fala que não pode fazer a tatuagem. A Bíblia ela não fala sobre isso. É isso que eu preciso respeitar e olhar para a Bíblia, pastor. A Bíblia não proíbe isto, entende? Então, qual é o problema da tatuagem? São dois aspectos. Primeiro, volto lá, fazer o irmão tropeçar. O irmão vai, ai, a Bíblia não fala que não pode fazer tatuagem. Agora o pastor Robson falou, ponto final, fechou com elegância. Aí ele faz uma tatuagem, fecha o braço e chega na igreja, está fazendo o irmão tropeçar. Por quê? O irmão que é mais simples na fé, não vai compreender. Então, se ele fizer uma tatuagem com essa motivação, ele está pecando. Se o irmão fizer uma tatuagem pagã, eu vou contextualizar aqui, com uma conotação promíscua, sexual, essa coisa mais paganista, de religiosa, ele está pecando. Agora, tem crentes que fazem, eu vou fazer a tatuagem do Corinthians. O que Corinthians é para você? Vou pegar o contexto corintiano. O Corinthians é o teu Deus? Não sei se eu estou conseguindo contextualizar, pastor. A pessoa faz a tatuagem aqui do Elvis Presley, ele é o teu Deus? Raul Seixas. Este que é o problema. O problema não é fazer tatuagem, é a motivação da tatuagem. Entendeu, pastor? Então, se vem um cristão com muito amor no coração, simplicidade no coração, e ele faz um crucifixo, ele escreve Jesus, porque ama, ele quer fazer essa marca por amor, não tem problema nenhum. Não tem uma conotação de pecado. E toda tatuagem tem um significado, né? A pessoa tem que pensar nisso também, né? O significado, e não se preocupar, com o que vai fazer, né? Agora, tem que pensar na vida profissional, né, pastor? Exatamente. Né? É isso que eu quero que os irmãos... o problema é assim, pastor, que eu estou falando algo aqui, e eu vou fechar tudo com 1 Coríntios 8 e 10, que é sempre liberdade com amor. Então, vamos lá. Qual que é o motivo? O Augusto Nicodemos ele fala sobre isto. Em aula, os doutores também falaram sobre isso. Eu quero falar acerca da aula. Qual é a motivação do jovem fazer tatuagem? Qual que é a motivação? Porque o seguinte, a motivação é vaidade? Vou dar um exemplo aqui, pastor, bem simples. Posso? Posso falar? Uhum. Acerca de musculação. Porque nós, na nossa sociedade, nós temos um péssimo... Nós, pentecostais, temos um péssimo hábito de bater nas mulheres. A mulher não pode usar saia curta. Ah, a mulher não pode isso. Ah, a mulher não pode aquilo. Inclusive aqui, o Chico aqui perguntou aqui para falar sobre o corte de cabelo. Deixa eu ver aqui. Corte de cabelo e pintura. Ah, legal. Né? Legal. Ele falou sobre isso? Pergunta para o senhor tio, falar aí. Tio, sempre sendo polêmico, hein, tio? O senhor gosta de ser polêmico, é Magalhães, né? Então, vamos lá. Nós temos esse hábito, até aqui, assim, é uma coisa que já está institucionalizada, em bater nas mulheres. Mas, pastor, eu quero aqui sim falar acerca disto. Tatuagens e roupas, né? O problema é a motivação. Vamos lá falar, eu vou pegar aqui o contexto feminino, depois já vou trazer no contexto masculino, que é a mesma coisa. Se um homem fizer tatuagem por pura vaidade, ele vai e faz um esporte de uma academia, presta bem atenção, pastor, aí ele fica bombado, fica fortão, correto? Aí ele faz uma tatuagem porque ele é vaidoso. Ele quer mostrar que ele é forte. Ah, pecado? Não é pecado. Mas qual que é o problema? O problema é as mulheres olharem para ele e desejá-lo. As mulheres olharem para ele e dizerem assim, eu quero esse homem para mim. Por quê? Porque a finalidade dele é esta. A finalidade dele é que as pessoas olhem para ele. E se ele for hétero, no caso o cristão, ele vai desejar que as mulheres olhem para ele. Mesmo caso a mulher. Quando a mulher, ela corta o cabelo, ela pinta o cabelo para que os outros homens olhem, é pecado. Mas se a mulher faz isso para o próprio marido, por se sentir bem, não tem pecado nenhum. Então, é isso que nós precisamos entender, pastor. É que nem um homem. Quando eu me arrumo, quando eu me apronto, minha preocupação é minha esposa. A partir do momento, então, que um homem, olha só que interessante, pastor, ele faz uma academia, fica fortão, o cristão, faz uma tatuagem,
usa uma regata. Qual que é a intenção dele? Que as mulheres da rua me vejam e me desejam. É pecado. Mesmo contexto da mulher cristã. Ela vai para uma praia, usa um traje tão pequeno que a intenção dela é que os homens olhem para ela, é pecado. Então o problema de tudo, pastor, eu vou falar mais uma vez, é a liberdade com amor. O problema não é fazer, é a motivação, é a razão. Por que está fazendo isto? Por que está fazendo tatuagem? Eu estou fazendo uma tatuagem porque eu amo Cristo. E a consciência, pastor, é algo que não dá para enganar Deus, hein? Presta bem atenção, pessoal. Não dá para enganar Deus na consciência. Eu tenho um... O senhor conhece o Éder, né? Ele sabe do processo que ele passou, mas quando nasceu os seus filhos, ele fez uma tatuagem do pezinho dos coisa filhos linda, dele, não né? tem problema nenhum. Legal isso aí, né, não pastor? Não tem problema nenhum. Por que ele fez isso? Por causa dos filhos, o pai ama o filho. Então é isso que eu quero mostrar para as pessoas, esse tipo de tatuagem. A pessoa, ela casa com outra pessoa, aí, porque o casamento do cristão é um casamento para sempre. Ele é um casamento, mas tem que contextualizar, deixa isso para lá. É. Aí a pessoa vai e faz o início do nome da pessoa, a pessoa faz o início do nome. É uma coisa linda, a pessoa tatua o nome do filho. Eu já vi cristãos, já, uma tatuagem muito bonita, é que eu sou velho, que a pessoa fez a cruz e colocou sola gratia, ou seja, salvação pela graça, tatuagem linda de um jovem. Então, eu não vejo pecado, eu não vejo problema com essas motivações. Mais uma vez eu quero frisar aqui, pastor. Se a motivação for uma motivação vaidosa, com a finalidade que a outra pessoa veja e a deseja, aí sim é pecado. Amém, pastor. Então tá, irmãos, estão percebendo que tatuagem não é pecado, ok? Bebida não é pecado, música não é pecado. Agora, o pastor sempre deu uma ressalva, sempre explicando. Tudo com amor, com equilíbrio, né, com propósito, né? A música, como já foi dita aqui, você pode escutar uma música, né? Tem músicas sertanejas bonitas, que eu gosto de escutar música sertanejas antiga, Menino da Porteira, né? Eu escutava muito Tim Maia, né? Marcou muito a vida minha e da minha esposa, né? Boa música. Então eu gostava muito até quando estou assim de madrugada no YouTube, perto da minha esposa, eu escuto aquele grupo americano lá, é Marratas, né? Então eu gostava dessas músicas. Então tudo com equilíbrio, irmãos. Nós, porque tem pessoas que estão querendo ser mais santo do que o próprio Jesus. E a Bíblia fala para não ser demasiadamente santo, né, pastor? Então, pastor, eu quero usar aqui esse termo agora, para a gente, não sei se a gente vai caminhar para o final. Sim, né, vamos. O senhor tem outra pergunta? Eu ia falar sobre o esporte. Ah, o esporte. Porque tem jovens que querem fazer capoeira, jiu-jitsu, kung fu. Então vamos lá, deixa eu responder aqui o esporte aqui. Um jovem perguntou isso, o Caio Rodrigues me segue no Facebook. Pastor, é proibido fazer esportes radicais? Não é proibido, a Bíblia não é taxativa. Só tem um texto de Paulo dizendo que esses esportes, eles não têm nada para se aproveitar. É pouco aproveito, é pouco, né? Aproveito, mas o que acontece, nós temos que entender e compreender o contexto de Paulo. O contexto de Paulo é um contexto de jogos, presta bem atenção, pessoal, de jogos que ocorriam na Grécia, e nessa Ásia Menor, as pessoas às vezes ficavam nuas. Havia promiscuidade nesses jogos. É este que é o problema que Paulo traz. É um contexto completamente diferente. Então, no nosso contexto, é por isso que eu falo que Deus, ele compreende o contexto que nós vivemos. Então, a pessoa que faz jiu-jitsu, karatê, judô, não tem problema nenhum. Muito pelo contrário, há muitos cristãos que estão nesse meio. Eu conheço o Fábio Gaúcho, eu já quero aqui já me denunciar. Eu fiz jiu-jitsu por 10 anos, o senhor sabe que eu cheguei até a ministrar aula de jiu-jitsu, hoje não dá mais tempo. Meu apelido era até Minotauro, né? Meu apelido era Minotauro, que as pessoas falavam que eu parecia com Minotauro, só que é só a versão bonita do Minotauro, que ele é feio. Então, o que ocorre? O Fábio Gaúcho, eu quero aqui citá-lo, ele é um cristão que ele desenvolvia vigílias todas as sextas-feiras após o treino, que ele evangelizava os jovens,
que ele falava de Jesus para os jovens durante o treino. Olha o trabalho, olha a responsabilidade desse trabalho homem. Trabalho lindo de evangelização, né? Exatamente, porque os jovens chegavam lá para poder treinar em jiu-jitsu, aí ele começa, e ele era um excelente exemplo de pai, marido, homem de Deus, e ele falava de Jesus. Então, nós precisamos entender que no contexto atual, eu vi um pastor dizendo que, não sei se é exatamente isso, mas um grande pastor, quem gosta de futebol, é um crente de metigela, mas eu entendi o que ele falou, que tem pessoas que trocam o futebol pelo culto, eu concordo com ele, mas faço uma ressalva. Não pode generalizar. Não pode generalizar. Né? Há muitos cristãos que estão no esporte hoje, muitos cristãos que estão no esporte. E como nós vamos ganhar essas pessoas se nós não praticamos esportes? Então, vamos lá. Se a pessoa pratica o esporte por uma questão de saúde, porque ele quer viver bem, porque ele quer ter uma vida saudável e boa, vamos pegar aqui John Wesley, que praticava para viver bem, cuidava bem do templo do Espírito Santo. Hernandes Dias Lopes caminha todas as manhãs para poder viver de uma forma saudável. Então, não há problema nenhum praticar esportes, não há problema nenhum a pessoa nem viver disso, né? Viver disto, ter o trabalho disto, não há problema nenhum. A Bíblia não veda, e nós temos que entender também Paulo. Paulo, ele não abriu mão só de esportes, não. Paulo abriu mão de casamento, Paulo abriu mão de filhos, Paulo abriu mão por causa de tudo, mas nem todos seremos Paulo. Existem Paulos, existem Pedros, Pedro levava a esposa, existem Barnabés, existem Robson, Alex, cada um. São iguais, pastor, os meus dedos? Não. Mas são todos da mesma mão? Sim. Glória a Deus por isso. Amém. Quero dar aqui está assistindo aqui o presbítero Silvio Batista, Deus abençoe presbítero. O presbítero Silvio, eu vou na oficina dele, ele está escutando umas músicas lá, românticas, umas músicas antigas, né? E mesmo assim eu não censuro ele, porque são músicas boas, né? Deus Silvio, abençoe, viu, Silvio? Te amo, Silvio, Deus abençoe, não tem problema não, pode continuar ouvindo. Amém. Pastor, o Edilson, ele fez uma pergunta aqui, pastor, já estamos partindo para a parte final, mas o senhor vai fazer as suas colocações, mas sim, responde aqui o Edilson. Ele colocou aqui, o uso da barba pode, é pecado? Ah, legal, legal. Edilson, obrigado. Irmãos, nós estamos caminhando para o final, eu vou trazer aqui dois princípios interessantes acerca de aborto e acerca de 1 Coríntios 8 e 10, para poder encerrar e trazer tudo isso aqui para os irmãos entenderem toda essa nossa conversa. Mas pode mandar perguntas, tá, irmãos? Pode mandar perguntas, deixa o like, compartilhem. E quem desejar, né, chamar o pastor Robson para conferências, simpósios, convenções. Isso. Vou deixar meu telefone que o pastor deu liberdade, né? Sim. Pode falar, pastor? Pode falar, daqui a pouco você vai falar de novo. DDD 11 94008 4513. 94008 4513. Estou sempre à disposição para servir os irmãos. Legal. Dulos, tá bom? Amém. Então, a barba lá. Barba, vamos falar da barba. Olha, pastor, inacreditável, no século 21, nós estarmos discutindo acerca de barba, com todo respeito ao Edilson, com todo respeito à sua pergunta, viu, Edilson? Que é uma pergunta válida, uma pergunta legal, mas muito é inacreditável, boa, que tem pastores proibindo o uso da barba. Como pode? Nós vamos negar, portanto, toda a história da igreja, Charles Spurgeon e tantos outros homens da Idade Média que pregaram o evangelho que usaram barbas. Né? Então, eu vi um grande líder dizendo assim: no militarismo, tem essa norma, e aqui eu quero essa padronização. Ele falou assim: usar barba não é pecado, a Bíblia não veda, mas se você me desobedecer, sim. O que eu percebi desse grande líder? Ele peca mais em trazer um jugo do que proibir, do que da barba. Vou dar um exemplo. Ele está na vaidade não, dele. Não, vou dar um pastor? Exemplo. Eu não posso abandonar o contexto de Atos 15. O que Atos 15 fala? Não vamos impor restrições, não vamos impor jugos aos gentios. Olha o que o contexto fala. Foi os apóstolos. Os apóstolos falaram isso. Então, vamos falar acerca de cabelos crescidos, que é um exemplo. Paulo fala, e eu quero aqui honrar o meu tio, tá bom? Que sim, charmoso. A mulher tem os cabelos crescidos. Concordo, tio. É verdade. Então, quando a mulher corta o cabelo, tipo, vou trazer aqui, Joãozinho. Eu posso falar assim, pastor? Sim. Não sou a masculina. Tá, tem que ter tanto cuidado hoje em dia. Aí já há um exagero. Eu quero falar desse equilíbrio.
esse equilíbrio. A mulher pode cortar as pontas do cabelo, a mulher pode tratar o cabelo. Então a mulher vai parecer o Capitão Caverna, poxa vida, tem que se arrumar para o esposo. Tem que se arrumar para o namorado. E tem mulher que gosta do cabelo curto e é bonito. Exatamente. Então, assim, o que eu quero dizer é sempre um exagero. Que nem é charmoso para o homem aparar os cabelos. É isso que Paulo fala. Mas aparar, não precisa ser igual o meu, não, porque o meu está caído. O seu também está caindo. Mas, assim, ter o cabelo um pouco mais cheinho, um homem, não tem problema nenhum ter o cabelo um pouco mais cheinho. É que nem barba. Tem problema... O Rafael mesmo está com barba. É um baita de um diácono aqui conosco. Então, não tem problema nenhum usar barba. Usar barba é uma coisa que, nas convenções, deveriam ser ignorado isto. Os obreiros poderiam usar barba. Eu quero aqui contextualizar rapidamente. Contanto que ampara... Exatamente. Faz, né, eu, o que acontece? Por que eu não uso barba, pastor? Eu não uso barba por um único motivo. Porque, como eu prego em algumas igrejas... Aí teve uma vez que eu estava barba, minha barba ficou bonita, ficou cheia, pastor. Nossa, eu estava tratando com o barbeiro, cheia, tá bonita a barba. Aí um pastor me chamou para pregar na Assembleia de Deus Belém. E eu esqueci que era Assembleia de Deus Belém, pastor. Aí o que, que eu fiz, pastor? Me apresentei, aí quando ele olhou para mim e falou assim, fez assim, pastor. Aí eu falei, o que, que foi, pastor? Ele falou, a barba. Falei, pastor do céu, me perdoa, porque eu me esqueci do mesmo. Não foi de propósito. Não foi de propósito. Eu falei, pastor, me perdoa, eu sei que aqui vocês têm essas normas, tal, não sei o quê. O senhor quer que eu volte? O senhor quer pregar? Eu falei assim, não, o senhor é homem de Deus, vai trazer uma mensagem. O que aconteceu, pastor? Quando eu entrei na igreja, todo mundo ficou olhando assim para mim, assustado. Olhando assim. Mas o que acontece, pastor? Deus me honrou naquela noite. Eu preguei sobre a crucificação de Cristo. Eu nunca esqueço dessa mensagem. Eu falei da importância da crucificação de Cristo. Um jovem foi convencido pelo Espírito Santo acerca da importância da redenção. A igreja chorou muito. Não tem muito glória a Deus não, pastor, mas teve assim um quebrantamento, assim, e o nome de Deus foi glorificado. Então, não é pecado, irmãos, deixar a barba, né? Agora, é claro que cada tribo com seus costumes, nós vamos respeitar a cada ministério. Respeitamos, né, os ministérios. Agora, dizer que é pecado, com todo carinho e amor... É isso, né, que eu estou dizendo. Com todo respeito, o ministério pode proibir, mas não pode afirmar que é pecado. Não é dizer que a pessoa... está com a barba, está em pecado e vai para o inferno, ou então chegar no extremo de querer disciplinar, aí não. Quem está fazendo isso é um abuso de autoridade. Exatamente. Né? Agora, que dizer que é pecado, não é. Não é pecado. Agora, é pecado você vir com a aparência de um mendigo. Né? Tem que se cuidar, andar que nem o povo da congregação. O povo da congregação é um povo lindo, povo, né? Bonito, né? Se veste bem, se arruma bem. Eu divirjo de alguns apologetas, né? Eu afirmo que tem pessoas da congregação que são salvas. Eu falo isso com clareza, responsabilidade. A Congregação Cristã do Brasil não é uma seita. Eu já estou aqui declarando isto ao vivo. Muitas pessoas lá são pessoas do bem. Eu divirjo. É uma coisa que a gente pode falar sobre. Vamos falar sobre seitas, né, pastor, mais para frente, né? Isso. Amém. Então, tá bom. Amém. Pastor, Deus abençoe o senhor. Já é 10h25. Eu só, né? antes de finalizar, pastor, eu posso trazer aqui dois princípios interessantes? Sim, por favor. Você vai falar do aborto, né? Eu quero trazer dois princípios, porque o senhor falar obrigado, todas as pessoas vão embora. E isso que é mais importante. As pessoas ficarem, porque isso que vai contextualizar tudo acerca de usos e costumes, pastor. Sim. Tá? Então, o que é? Pessoal, presta bem atenção, tá? Primeiro, pastor, qual que é o método que nós usamos? Método histórico-gramatical. Devemos compreender a história para fazer uma boa interpretação e uma boa aplicação. Quando se entende a história, pastor, faz uma boa aplicação. Por isso que a Bíblia não veda algumas coisas que existem hoje. Como tatuagens, enfim, naquela época, tatuagem é uma coisa mais pagã. Mas tem muitas coisas que acontecem hoje que a Bíblia não veda, porque não era problema naquela época, mas existem princípios. Como assim? Princípios que devem ser obedecidos. Vamos falar acerca do aborto. Pastor Robson, a Igreja e o Brasil para Cristo. Vamos falar em nome da igreja aqui local de São Miguel Paulista. Os senhores são a favor ou contra o aborto? Nós somos enfaticamente, claramente, objetivamente e taxativamente contra o aborto, em todas as suas naturezas. Mas a Bíblia não veda nada sobre o aborto. Quem disse isso?
qual é o texto que legaliza o ser humano matar uma vida? Então vamos lá. Primeira coisa que nós temos que ter em mente: toda norma é construída com um princípio. Toda norma é construída com um princípio. Eu estou falando isso desde a primeira live. Não existe norma sem princípio. Obviamente que na época de Jesus não tinha pauta de aborto. Por quê, pastor? As mães naquela época não diziam: meu corpo, minhas regras. Era uma honra, né? Era uma honra ter filhos. Toda mulher que não tinha filhos, tanto, principalmente no Antigo Testamento, a maior tristeza, era, né, uma tristeza. Então não tinha essa discussão de aborto. Por quê, pastor? Era honroso ter filhos, primeira coisa. Segunda coisa, quais são os princípios que eu estou aqui me fundamentando para dizer que eu não defendo, sou contra, taxativa, objetivamente, contra o aborto? Uma passagem linda entre João Batista e Jesus nos ventres, respectivamente de Maria e também de Isabel. Jesus e João Batista. Quando Maria vai visitar Isabel, o que acontece lá? João Batista se alegra com a presença de Jesus. O texto diz isso. Aí as pessoas falam assim: não pode usar essa passagem para dizer, olha só como as pessoas que são pró-aborto, para dizer que é uma vida. Como que não? Ali está muito claro que João Batista, ele já saúda o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Ali é um texto muito claro que há um princípio que nós devemos defender, que a vida não é quando a criança é gerada, mas a vida é quando ainda se encontra no ventre. Olha que Deus fala para Jeremias: eu te escolhi no ventre. Deus não escolheu Jeremias quando ele nasceu, Deus escolheu Jeremias no ventre. Qual que é o princípio que eu trago aqui? O princípio que eu trago com os textos de Jesus e João Batista nos ventres de Maria e Isabel, respectivamente, o texto de Jeremias, que foi escolhido no ventre, com base nestes princípios, eu afirmo: a vida está no ventre da respectiva mãe. Por que eu estou dizendo isso? Embora a Bíblia ela não seja taxativa em muitas coisas atuais, nós devemos fazer o quê? Analogia com seus princípios. Vou pegar um princípio aqui, um princípio. Romanos 12: não vos moldeis com o mundo, tá certo? Mas antes, transformai-vos com a renovação do vosso entendimento. Então, vou trazer esse princípio que está ali. O que Paulo está dizendo aos romanos? Que vocês não se devem moldar com esse sistema. Vocês não se devem moldar com esses costumes, que vocês não se devem moldar com essa cultura. O que acontecia naquela cultura? Naquela cultura existiam prostitutas rituais, mulheres que se ofereciam de forma deliberada, de forma de cultos. Naquela cultura existiam jogos olímpicos de pessoas nus. Naquela cultura existiam sacrifícios de animais, e após o sacrifício de animais, as pessoas bebiam muito, esses animais eram oferecidos aos ídolos, é o contexto de 1 Coríntios 8 e 10 que eu quero aqui usar, e as pessoas promoviam promiscuidade. Então o que Paulo está dizendo? Olha, vocês não se devem moldar com isto, mas vocês devem transformar essa sociedade pela regeneração que aconteceu em vocês. Então nós podemos trazer este princípio de Paulo e trazer com hoje. Como assim, pastor Robson? Nós não podemos nos moldar com o mundo. Como assim, pastor Robson? Como que o mundo fala? Como que o mundo se comporta? Como que o mundo anda? Como que o mundo, ele lida com determinadas pautas? Exemplo: aborto, ideologia de gênero, legalização das drogas, discriminação de vários crimes. O mundo está abraçando isso. O sistema está dizendo: olha, tudo isso é normal, só que nós não devemos nos moldar, pegar este princípio, porque não tem essas regras não existiam na época de Paulo, porque não eram pautas tratadas naquela época, são pautas tratadas hoje. Então nós temos que pegar este princípio, pastor, e trazer para o contexto atual. Então aqui vou dar um exemplo. O cristão chegar, né, chegar a dizer: e aí, mano, nós fica com um alargador enorme na orelha,
com aquele piercing que parece um bode, com a cara toda tatuada, com as roupas, né? As mulheres cristãs, quase seminuas, com o corpo todo tatuado, com alargador, com aquele negócio, não sei como que chama, Rafael, no nariz, com o cabelo rosa, azul, e chegar, a paz, mano, tal. Veja só, pastor, não está pecando? Um exagero, né? Não tem um exagero aí? Não está se moldando conforme o mundo? É. Quem faz isto? Aí eu faço uma pergunta, pastor, que não quero calar. A pessoa pode dizer assim, a Bíblia não veda, mas se Cristo estivesse aqui hoje, se Jesus estivesse aqui humanizado hoje, como que ele estaria com estas pessoas? Então, o que acontece com algumas pessoas que se dizem livres da religiosidade, são pessoas que extrapolam a liberdade, elas usam a libertinagem. Então, o que nós precisamos ter, pastor, é uma liberdade com amor. Vou pegar o texto de 1 Coríntios 8 e 10 para encerrar, que eu não quero ser cansativo. O que, que os irmãos de Corinto faziam? Naquela época, Corinto era uma grande metrópole, extremamente rica, Gaio era o governador. Então, todas as carnes que eles comiam, todas elas, não tinha suíte, não tinha picanha embalada no açougue como existe, não. As carnes eram compradas após os sacrifícios pagãos. Todos os animais eram oferecidos aos deuses. Então, o que acontecia, pastor? As pessoas compravam essas carnes após serem sacrificadas aos ídolos. Todas elas, não tinham não a suíte, a friboi, os açougues, não. Era tudo céu aberto. Terminou o sacrifício, vendiam as carnes. Então, é por isso que Paulo fala no capítulo 8, não comam essas carnes. Paulo fala, não comam essas carnes. Por quê? São sacrificadas aos ídolos. Aí, o que, que os cristãos de Corinto falou? Mas eles usam o quê? Usam a Bíblia. Olha, muitos crentes usam a Bíblia, hein? Lá no contexto do capítulo 10. Mas toda a terra e sua plenitude pertence a Deus. Quem que eram esses cristãos? Eram os cristãos ricos que governavam, pastor, a igreja de Corinto. Aí eu faço uma pergunta para o senhor. Tem alguma igreja, pastor, que os ricos dominam as denominações, as leis, o que vai fazer ou não? Tem. O senhor conseguiu entender ou não? Sim. Então, os cristãos que eram mais ricos em Corinto, queriam determinar, pastor, o que podia, o que não poderia fazer. Aí Paulo está dizendo assim, olha, não comam a carne. Por quê? Por causa da consciência dos mais fracos. Porque os mais fracos, eles acabaram de sair dessa cultura, qual cultura? Eles ofereciam essas carnes aos ídolos, e eles comiam essas carnes depois, porque eles acreditavam que estavam comendo a própria divindade. E se vocês agora comerem isto, como vão ficar os novos convertidos? Como vão ficar os neófitos na fé? Como vão ficar aqueles imaturos? Aí Paulo está dizendo assim, não façam isso por consciência deles. Então, primeira coisa, 1 Coríntios 8, olha que interessante, pastor, Paulo veda. Lá no contexto do capítulo 10, Paulo diz assim, por causa da consciência deles, não comam na frente deles. Aí Paulo traz o terceiro exemplo para fechar com elegância, pastor. Sim. Se um incrédulo te convidar, se ele não falar nada, você põe para dentro, come. Mas se ele falar que foi sacrificado aos ídolos, não coma. Por quê? Porque eles vão ficar escandalizados. Então, o que Paulo está dizendo? Irmão de Coríntios, irmãos do século 21, tenham liberdade com amor. Isso que eu quero dizer, pastor. Pastor, eu posso jogar futebol? Pode, mas tenha liberdade com amor. Pastor, eu posso tomar um vinho, uma cervejinha em casa? Pode, mas tenha liberdade com amor. Pastor, eu posso ouvir uma música secular? Posso, mas tenha liberdade com amor. Pastor, eu posso fazer uma tatuagem? Pode, mas tenha liberdade com amor. Mas não adianta você ter essa liberdade e ser arrogante como os irmãos de Corinto. Dizer, eu faço isso porque eu sou mais crente do que você. Eu faço isso porque eu sou mais maduro do que você. Eu faço isso porque eu sou mais teólogo do que você. É este que é o problema, pastor. É por isso que eu não faço. Por que eu não faço essas coisas, pastor? Eu digo assim, eu não bebo bebida alcoólica, eu não tatuo o meu corpo. Eu não passo dos limites, porque eu penso sempre no meu próximo. É isto que é o evangelho, pastor, pensar sempre no próximo. Como o meu próximo vai enxergar isto em mim? Então eu, de uma forma livre, sabendo o que eu posso fazer, eu faço, Senhor meu Deus, por causa de ti e por amor ao meu próximo, eu não vou fazer. Muito bom,
Muito bom. Irmãos, nós estamos caminhando para o final da nossa live, e eu só quero só dar uma endossada. O pastor já deu uma falou aqui de tudo já, do que foi falado, um resumo, e entrou pessoas agora aqui. Nós estamos falando sobre usos e costumes e doutrinas. Já foi explicado, depois você pode assistir aí, compartilha depois que assistir. E já foi dito que não é pecado música, não é pecado tatuagem, não é pecado ter barba, não é pecado usar brinco, não é pecado cortar, mas tudo com equilíbrio, tudo com amor ao próximo, né? Nós não estamos dizendo que é proibido você deixar de viver, né, por causa do próximo. Tem gente que, então eu vou deixar de viver porque o irmão vai se escandalizar e eu não posso pintar meu cabelo, então... Falaram isso? Eu não sei. Não, eu estou falando isso e explicando. Se for necessário, sim, pastor. Se for necessário, sim. Porque se você acha que você o irmão se escandaliza com calça jeans, porque tem pessoas que acham calça jeans. Se for necessário, sim. É isso que então, Paulo fala. Aí você tem que ensinar. Eu sou da minha opinião. Vou dar um exemplo. Acho que eu tenho que ensinar. Eu vou dar um exemplo aqui para o senhor poder entender. Né? O irmão se escandaliza se a mulher usar calça jeans. Vou dar um exemplo. Nós temos que entender o contexto da igreja. Sim. Vamos pegar, porque assim, pastor, quando a gente fala Brasil para Cristo, não, pastor. Porque aqui é normal as irmãs usarem calças. Mas vamos pensar numa igreja como a congregação, como a assembleia. Por quê? Na assembleia Peru. Sim, vai. É que nem eu falei para o senhor aqui, né? Cada igreja tem sua tribo. Exatamente. Aí o que acontece? A pessoa está assistindo a live agora aqui, você a pessoa está vai... assistindo a live aqui, fala, pronto. Agora eu vou usar calça. Tem que respeitar a denominação exatamente. Que você faz parte. Tem que respeitar. Usa calça no shopping. Né? Agora, se o irmão te encontrou lá no shopping e tudo, aí você também não vai deixar de viver sua vida. Exatamente. Não, lá na igreja, glória a Deus. Mas na sua faculdade, no seu emprego, no shopping, é isso que eu estou querendo dizer. Na igreja, você tem que respeitar. Porque senão, daqui a pouco, a pessoa vai comprar a roupa que quer, a TV que quer, por causa do vizinho que não é da mesma igreja e tudo é pecado. Porque tem igreja que diz que o paletó com a rachadura é pecado. Aí o obreiro que compra o paletó tem que costurar. Se na sua igreja o bigode lá é pecado, irmão, é pecado. Né? É claro que biblicamente não é pecado. Por isso que nós sempre estamos aconselhando, irmão, vá para uma igreja bíblica. Né? Não importa a distância desta igreja, vá para uma igreja que te ensine a Bíblia, não que te oprime com regrinhas de homens. Eu fico até irritado, pastor. Eu sei, pastor, mas assim, o senhor tem razão, concordo, um grau, gênero e número, o senhor sabe disso. E eu digo até para os irmãos, né? Se a tua igreja te oprime, procure o Brasil para Cristo em São Miguel Paulista. Aí sim, hein? A Brasil para Cristo fica aqui na Cidade de Nova São Miguel, Moacir Danta, Itapicuru, 300 e... Rafael? Avenida Moacir Danta, Itapicuru, 473. Pastor, por favor, fala mais uma vez aí o telefone para contato, para quem quer convidar o senhor para congresso, seminário, você que quer... ter um pastor responsável numa palestra para obreiro, porque tem pastor que está sofrendo, né, com os obreiros relaxados, não chega junto, e a gente tem que ensinar através da Bíblia, congresso, seminário. Por favor, pastor. Ah, sim. Eu só vou aqui, rapidamente, antes de falar dessa obra aqui, pastor, pode? Por favor. Irmãos, eu quero apresentar essa obra, tá bom? Do Roy B. Zuck, A Interpretação Bíblica, tá bom? O que acontece? Esse livro, ele é um livro acadêmico, básico para intermediário, Então, quando eu falei de aplicação bíblica, eu tirei desse livro. Ele só tem um probleminha, tá bom? Zuck, ele é normativo em dois aspectos, as quais eu discordo. Ele defende o dispensacionalismo, bem como também o pré-tribulacionismo. Como que ele defende? Dizendo que são bíblicos. Este que é um problema. Respeito essas duas teorias, mas ele é normativo, pastor, nesses dois pontos. Então, ele é excelente, ele é intermediário por quê? Porque trabalha com grego, então, mas de uma forma bem simples, bem fácil, que você pode entender. Então, por isso que eu falo, ele é básico para intermediário, tá bom? Interpretação Bíblica, de Roy B. Zuck. Ele foi sugerido, comprei e terminei de ler
ele é um livro muito bom, maravilhoso, só essas observações que eu faço, tá bom? Mas todo teólogo, ele tem seus pressupostos, inclusive eu. Então vamos lá, quem quiser chamar o pastor Robson de Magalhães, no meu caso, né? Você pode chamar por meio do telefone 11-DDD11-9408-4513, para conferências, simpósios, palestras, pregações, ensinos em geral, você me coloca à disposição. Rafael colocou aí. Colocou? Coisa colocou. Chique, eu não percebi. Eu sempre com muita responsabilidade, respeitando, sempre, eu só não posso, pastor, eu só não posso falar o que não é bíblico, tá bom? Mas sempre respeitando os irmãos, sempre seguindo a linha que os irmãos me pedem, tá bom? Então, esse mês de janeiro, pastor, já falei para o senhor, já me adiantei, eu já tenho alguns convites, né? Eu só falei para os irmãos, eu tenho que primeiro atender meu pastor. O pastor está na frente aqui, com a obra que nós vamos fazer em janeiro, mas o que ocorre? Quem quiser chamar, eu me coloco à disposição. Pastor Alex Santos, mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade. Amém. Deus abençoe a vida do senhor. Amém? Estaremos aqui na próxima sexta-feira. É a última live, né, pastor? Isso. Convidei uma pessoa, mas se caso ele não vier, pastor, eu queria falar acerca de heresias. Eu quero heresias. Falar acerca de heresias, o que são heresias ou não. Tá bom? Se o senhor assim permitir. Obrigado, Rafael. Mais uma vez, Rafael, uma ala da igreja. E obrigado a você que acompanhou a nossa live nesta noite. Deixa o like, compartilha. Que Deus abençoe ricamente a sua vida. Amém. Quero agradecer a todos os irmãos que ficaram aí até agora, nos acompanhando o estudo. Todos, Deus abençoe. O Chico Magalhães, essa família é uma bênção, né? Estou mandando aqui um alô, um abração aí para o irmão Chico e o povo do Rio Claro, cidade Rio Claro, né, pastor? Eu quero aqui mandar uma paz aqui, quero agradecer rapidamente ao meu tio Chico, Rio Claro, muito obrigado. Também aqui, Thomas Fábio, reforma de... Ah, o Fábio, muito bom debate. O Jorge também colocou gostei. Iris Barreto, nossa, tem muita gente aqui, pastor. Meu Deus do céu, hoje a Rebeca. Ei, Rebeca, até que fim você arrasou, viu? Edilson Bolzinho, ah, falou acerca da barba. Não, pode ficar em paz, viu, Edilson? Tem Hélio que está acompanhando, muitos irmãos aqui. Deus abençoe, obrigado a todos. Poxa vida, vocês são bênção. Tem 22 pessoas ao vivo, nossa, um número muito bom, né? Glória a Deus. Irmãos, eu vou deixar no fim dessa live um versículo que o Espírito Santo fez me lembrar, que se encontra Filipenses capítulo 4, versículo 8. Diz assim: finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pense nessas coisas. Amém? Essas são as palavras do apóstolo Paulo. Façam as coisas pensando nisso. Tudo que for puro, amor, agradável, não vai trazer escândalo, pensa nisso. Deus abençoe a todos. Domingo, às 18h30, nós estaremos aqui num grande culto abençoado. Amém, meu pastor? Muito obrigado, amém, pastor. Boas explicações. E, se Deus permitir, se não der certo para o convidado, o senhor traz aí para nós o esclarecimento sobre seitas, heresias, o que significa, se é a mesma coisa. Seitas e heresias vai dar o que falar. Congregação, se é uma seita, o senhor já falou aqui, parece que não. Adventista, se é uma seita ou não, né? Então, acho que é um assunto também interessante, amém? Deus abençoe a todos. Nós vamos fazer uma oração agradecendo a Deus. Se você puder aí, fechar os teus olhos e estiver com o carro, encosta aí no canto, nós vamos fazer uma oração. Então, continua dirigindo e só preste atenção. Senhor Deus, no nome do teu Filho Jesus, queremos te agradecer por esta excelente oportunidade que o Senhor está nos concedendo de estar esclarecendo esta dúvida para os nossos irmãos. Abençoa o pastor Robson, Rafael, abençoa nossos líderes maiores. Senhor, abençoa cada um dos teus filhos que com amor nos acompanhou essa live, que a sua presença venha alegrar a alma dos teus filhos. Nos ajuda a crescer na graça e no conhecimento para melhor servir o teu reino. É o que eu lhe peço e te agradeço no nome de Jesus.
Amém. Deus abençoe, pastor. Deus abençoe. Deus abençoe a todos. Lembre-se, liberdade com amor. Liberdade com amor.